Aqui da Mais Green, vem pra Yo. Fala turma! Mais um podcast denilson Nilson Show com o meu parceiro Chico Garcia. É, você que estava ligadinho aí no, no Jogo Aberto, no YouTube do Jogo Aberto, vem com a gente agora, porque vai começar mais um episódio e pra variar, turminha, mais um episódio interessante. A gente tem variado bastante aqui os nossos convidados e sempre trazendo algo de diferente, um algo novo, um aprendizado, e vem sendo um aprendizado muito interessante para mim e com certeza pro meu companheiro Chico Garcia. Já agradecer a o a nossa patrocinadora Master, também Vibra Braço Digital do grupo Bandeirantes. Estão com a gente aqui nessa nesse, nesse projeto. Tem novidades que eu vou contar mais para frente, pro final do ano, coisa boa. Sei que você que tá ligadinho aí no meu canal do YouTube e também nas redes sociais do podcast Derilson Show com Chico Garcia, vocês vão gostar. Vocês vão curtir da novidade. Chiquito, e aí? tudo bem meu parceirinho? tudo bem tudo ótimo convidado top hoje top, de novo. mais um isso? né mano nossa Tamo, tamo dando uma tamo sorte bem, né pai? estamos <laughs> bem tamo bem graças <laughs> a Deus tudo certo menos. irmão e tudo por causa de você então aquele recado básico né para você acompanhar os nossos episódios aqui tem o QR code aí na tela para você já ir direto é, tá assistindo na tua smart tv aí no teu tablet já aponta a câmera do celular vai direto tá no celular tem ali o link inscrever-se não paga nada não custa tá é só porque aí você vai estar tá inscrito e você vai receber a notificação assim que a gente lançar um episódio novo tem muitos desde o início da temporada passada. Essa temporada tá demais. Vem mais por aí. Seja muito bem-vindo e muito obrigado. E aquele like também que sempre ajuda a gente a divulgar e a espalhar o canal aqui. Tá bom? Vamos junto porque hoje a resenha promete. Tem muita história como jogador, Bastante. como treinador. Tem futuro. É, tem muita coisa pra gente falar hoje. Com vocês, de prudente pro mundo, nome nome. prudente o mundo, nome e sobrenome, Antônio Carlos Zago. Que isso? Em algum momento Antônio Carlos, hoje Zago, o mais Zago, né? É. Uhum. Zago foi mais na, na, na Itália, né? Porque quando eu cheguei lá já tava pronta a camisa, já. Número 30 e Zago embaixo, né? Então foi o presidente que... Lá na Itália todo mundo Sim. chama os jogadores pelo sobrenome, e meu sobrenome é, é Zago, então... Desde lá que aí ficou Zago, Antônio Carlos, e agora como treinador, todo Tre treinador tem que ter um tem, negócio ganha mais, sobrenome, mais chique, né? É. Então fica Antônio Carlos Zago. Que isso. Obrigado pela presença. Eu que agradeço. A gente já se conhece eu já que agradeço. há muito tempo. É, nossos caminhos né, continuam parecidos né, dentro é. do futebol. Você, hoje, como, como treinador, eu, hoje, como comentarista esportivo, já são muitos anos. Tivemos a oportunidade de passar por seleção brasileira, de jogarmos contra, né? Eu Isso. me profissionalizei muito cedo, então eu tive o privilégio de, de pegar um pouco da tua, da tua geração. Mas eu gostaria, Zago, é, que você começasse falando um pouco dessa tua, dessa tua trajetória, início de carreira. A gente vai passear muito pela tua história, uma história. Eu estava vendo, Chico, estudando a história do nosso convidado, Antônio Carlos Zaga. Eu vou te chamar de Antônio. Antônio. Se você me permite. É, por onde ele passou? ele foi campeão. Vixe. Todos os projetos e todos os trabalhos que você fez, você tem uma, você deixou um legado. Isso. Não sei se você tem isso, você deve ter Não. isso em mente, mas eu tava vendo eu falei, poxa, legal. Sou como jogador curto tempo nos clubes, né? Mas sempre deixando ali um, um legado. Não, se todos divulgassem como você tá divulgando agora, seria melhor, né? Porque <laughs> é a verdade. Não, é, é verdade, e é a verdade a mesmo. Né? Assim, a história tinha... tá aí. Isso, isso. Eu tive a oportunidade de passar aqui nos quatro grandes de São Paulo. Ganhei Campeonato Paulista pelos quatro. Acho que é o único jogador que ganhou o título nos é. quatro Pô. grandes aqui de São Paulo. É o único, né? Outros jogaram, mas não ganharam, né? E eu sou o único que ganhou o título nos, nos quatro grandes de São Paulo. Campeonato Brasileiro eu tenho quatro também. Desculpa aí. Só no Corinthians que eu não, só no Corinthians que eu não ganhei, né? Que eu não, não tive é, a oportunidade também de ter uma sequência a mais no Corinthians, e depois é, nos outros clubes onde eu passei, na Roma, na Turquia, depois como auxiliar na, na, na Ucrânia, como treinador ah. também, é, conquistei alguma coisa, então assim, eu deixei um, uma marca aí na maioria dos sempre clubes que eu passei. passei. E normalmente como líder, capitão, não sei se capitão nos quatro você foi, se você chegou a ser capitão nos quatro, mas assim, sempre uma uma referência de liderança, o que já indicava o que você ia fazer depois de parar, né? É, isso aí, assim, depois dos 30 eu comecei a pensar em, em ser treinador, né, que é o que eu quero ser até, sei lá, até quando eu, eu aguentar, né, depois vamos ver o, que, que, o que, que vem pela frente, né, eu tive a oportunidade de ser diretor no Corinthians também, né, no, no, no começo da reconstrução do Corinthians, né? um ano e meio depois eu acabei saindo e aí eu iniciei a minha carreira como treinador, fiz... Quase todos os cursos, né? Me inscrevi no curso da CBF. Inclusive no Pro lá agora. fora, né? Isso, lá fora eu tenho, né? O curso da UEFA. Isso, os cursos da UEFA. Você pode e trabalhar agora... lá no, no, na Europa posso, tranquilamente? Posso, tranquilo. Boa. Você. Assim, você é profissionalmente falando como treinador é reconhecido lá fora ou, ou não Antônio não tenho tenho, tenho você tem contato, esse reconhecimento sim, como sim. treinador lá fora tenho porque assim é, eu, eu joguei na, na, na Turquia né sim já, já estive ali várias vezes para perto de, de, de assumir algum time na Turquia Sim. É, na Ucrânia também antes de todo esse problema que que aconteceu na Ucrânia sempre tem uma, uma ligação Bom. boa com, com o Shakhtar, né e na Itália, a gente espera sempre é, uma Nordeste oportunidade, Japão. que não é fácil, né? Não é fácil um, um treinador brasileiro entrar no mercado italiano ou no mercado espanhol, é, porque eles são bem fechados e... No e... inglês também, acrescenta aí ou não? No, no inglês, inglês, é, também, sim, no que... campeonato inglês também, né? Eu acho que isso aí também a gente tem um pouco de, de dificuldade, não sei se... Se por não termos um curso mais adequado aqui, um curso um pouco mais antigo, como tem os argentinos, né? Eu acho que faz sentido. Eu acho que isso aí também é, acaba. Já, atrapalhando já, eu acho que um faz pouco. sentido isso. Já daí, entra nessa né? resenha aí. Por que que os técnicos argentinos é, é o curso mesmo? Ou, e os portugueses também? Eles têm. A gente sabe que eles têm uma formação acadêmica já voltada para isso. A gente não tem essa, essa cultura e tal. A gente a CBF Academy está com os cursos aí faz 10 anos, se muito e tal. A gente não tinha essa cultura mais de, né, de construir a parte teórica, né? É por isso que os argentinos têm mercado lá fora? Eu, eu acredito que sim, né? A gente, principalmente o treinador aqui, até uma, uma certa época, trabalhava mais em cima das características do, do, do jogador, né? A qualidade técnica é. do jogador. E, taticamente, a gente, na minha opinião, era um pouco atrás até dos, dos argentinos, que já tem essa, essa mentalidade virada para o lado tático, né? Já, já faz parte deles, já. Então, eu acredito que a gente ficou um pouquinho atrás e a gente está tentando recuperar esse espaço agora. Nesse teu processo, uh, Antônio, você falou que a partir dos 30 ali, você começou a pensar em ser treinador. Nesse teu processo de, de querer ser treinador, e hoje é uma realidade como treinador, você tinha um estilo de jogo muito técnico, né? As pessoas falavam, ah, o Antônio Carlos batia muito, mas você era muito técnico de vez em quando. Você dava uma chegada natural da posição. Até para uma, uma imposição ali na defesa, um... Um, mexer com o psicológico do, do atacante, enfim. Você teve, teve alguma dificuldade em transmitir é, pro futebol atual aquela tua característica de, de, de jogador? Ou alguma tô falando bobagem? Não, não. Assim, é, a questão de, de, de da, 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 da imposição dentro de campo também é que naquela época não tinham tantas câmeras né? Então dá, <risos> dá, <risos> dá Ai, o dá, vai Aí dá uma, Ai, uma, o vai. Uma, uma aproveitada, né? Hoje tem que estar mais esperto. Ixi. Mas, assim, eu, eu, eu consegui. Eu consegui, assim, é, transmitir o, o estilo de jogo que eu, que eu gosto. Porque, cara, no início da minha carreira, eu tive um treinador que foi praticamente um segundo pai para mim, que foi o Tele. Né? É, bem lembrado. Com Tele... O Tele, bem São lembrado. Paulo. O Tele, eu tive um relacionamento dele, assim, verdadeiro mesmo, de pai para filho, né? Tanto quando eu estava no São Paulo, como quando eu fui para o Palmeiras, porque eu morava no mesmo prédio do Tele. Caramba. Ali na Imperdizes. E aí, às vezes, o Telê fazia um churrasquinho, um jantar na casa dele pro Fernando Casal Del Rey, o é, Márcio, Márcio Aranha, o Herman, que naquela época eram os caras Pimenta. O Seu Dias. O Seu Dias, o seu, seu Dias. E ele me convidava. E eu ia lá junto com os caras, mesmo jogando Sim. no Palmeiras. <laughs> né? Ficava ouvindo a... a... As histórias que eles Que, que eles foi contavam, o relacionamento tudo, que você tinha construído E, antes. e Era o relacionamento que Se a imprensa eu tinha... descobrisse isso na época, imagina, imagina Antônio Carlos está é... lá. E era é, o verdade, relacionamento verdade. que eu tinha com, com o Telê, né? Então, assim, o Tele sabia transmitir é, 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 o que ele foi como jogador para os jo jogadores, de bater na bola, de cruzamento, de cabeceio, de estar de, de sempre olhando a, a parte técnica do jogador, né? Tática taticamente era um cara também que na minha, na minha opinião na, na época era à frente dos outros então eu aprendi bastante e depois no final da carreira eu tive o lutesco que é um cara como o tele né? não só treinador como um educador e educador também, a... né? isso aqui é disciplinador que... disciplinador, né? disciplinador é isso aí né? então foi uma pessoa que eu aprendi bastante tenho um ótimo relacionamento com ele até hoje né? até conversamos aí uns dias atrás também de uma de uma, de uma possibilidade de de, de aparecer algum time na Europa, é um cara que tem uma influência muito grande lá e assim, eu tenho um, um ótimo relacionamento com ele também. Você teve o teleno no São Paulo e, e ainda quando estava no Palmeiras, mas acho que no, no ápice ali, aí você me corrige se eu estiver errado, né? quando você desponta mesmo assim, naquele, naquele time do Palmeiras, era o Luxemburgo. É, Luxemburgo no auge, né? Luxemburgo fazendo trabalhos assim revolucionários e tal. É... E foi nosso convidado aqui já no foi, podcast. Foi, foi. Teve aqui recentemente. O, o Luxemburgo e o Telê são assim os dois propulsores assim da, da tua carreira. Ele tá, tá nesse nível. O Sim, tá... são são os dois, né? No São Paulo a gente jogava um pouco diferente do que eu fazia no Palmeiras, né? No São Paulo. Teve uma época que o Tele colocou o Ronaldão de volante e eu que saía jogando praticamente para ser um homem muito bem, né? surpresa, né? Saía então, assim, bem, eu, eu é. tinha essa facilidade, porque quando eu cheguei no São Paulo, eu cheguei como meia. Né? Eu fui artilheiro do Campeonato Sumatogrossense e aí eu vim para <laughs> né? São Paulo eu não sabia. fazer teste. Você é, é. não sabia, é. Aí quem foi me colocando para trás foi o Cilinho. Olha, eu era meia cilindro. de meia eu vim para um segundo volante de segundo volante para ah, volante ah, tá explicado aí no aspirante a gente começou a jogar com com Líbero, né uhum. e era o pupo Jiménez o treinador na época e eu jogava aqui então eu tinha facilidade Óbvio. tinha uma técnica Agora tá mais apurada por ter começado na frente também então assim eu, o Tele gostava que eu era o elemento surpresa né o cara que saía de trás depois ele colocou a Dilso ali no meio também quando a gente uhum. ganhou a, a Libertadores né então a Dilso ficava um pouquinho mais e eu tinha a liberdade para ir mais para frente que era o jeito que era a maneira que eu gostava de, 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 de jogar mesmo entendeu é, puxando um contra ataque né sendo o cara que chega é, de trás né fazendo as coberturas no Cafu que o Cafu, Cafu joguei Liga e ele embora oito né? anos ele ia embora ele então, é embora <laughs> eu ficava puto com ele maluco mas eu fazia com uma vontade danada porque Sim. ele resolvia lá na frente é, né é, então assim é aquele pensamento que você tem de saber Sim. entender o que o teu companheiro faz dentro de campo. Então isso aí me ajudou bastante. E no Palmeiras também depois. O Palmeiras tinha um timaço, né? O é. Palmeiras tecnicamente, na minha opinião, era melhor do que o São Paulo. Só que Sim. o São Paulo, na minha opinião, jogava um futebol mais bonito, dois toques já era uma equipe era uma equipe bem completa. O o, o quem que era o lateral esquerdo do São Paulo? Era o Leonardo. Era o Leonardo, é o Leonardo né? né? O Leonardo depois o Ivan, o teleimprescindível. Que o nós estamos né? falando de 93? Dois? 90 é, porque eu, te, eu era é, garotinho 90, chegando isso, no São Paulo, isso. eu ficava de gandula lá vendo é. jogos de vocês. 89 que 89. 89 era o Nelsinho, né? até 89. Aí teve uma troca do Leonardo pelo Nelsinho, o Nelsinho foi pro Flamengo e o Leonardo veio pro São Paulo. É, Ele, que é uma aí, vaga entendeu, a vaga lembrança o, desse time. Teve um Rio-São Paulo 92, eu acho, contra o Flamengo, que o Leonardo jogou demais. É, bom, essa geração aí era demais também. Mas é, aí você já tinha é, saído do São Paulo em 92? 92 eu saí, em julho de 92. Tá. Eu acabei saindo, eu fui para o Albacete. Não se adaptou? Uma... Não. Não, não, tem como... não tem como não se adaptar na Espanha, só... né? Só Mas só... já era um negócio já. É feito com é, o Palmeiras, né? A mesma coisa que aconteceu com o Cafu depois. Antônio, Sim. eu tava, entrei brincando, obviamente, que antes de começar, você que tá ligadinho aí, antes de começar, eu falei, irmão, vou te perguntar como que você não se adaptou só porque ele falou, na Espanha. Tu, ele falou: não, não é isso não. É por isso que eu fiz essa brincadeira. Então uhum. não teve essa parada de não se adaptei. Não, não, não teve. Foi praticamente uma, uma compra. um negócio, feita. uma parada já pela pronto. Parmalat, eu fui, fiquei seis meses e voltei pro Palmeiras o que aconteceu com o Cafu depois? Sim, sim. Cafu até... acho que foi para Saragoça, não foi? Isso, Saragoça. Até, até no Cafu eles colocaram uma cláusula que o Cafu não podia voltar pro Palmeiras. Aí a Parma lá tinha o Juventude, mandou Isso. o Cafu pra lá, ele ficou três Isso. meses lá e depois é, veio essa pro Essa foi a O Palmeiras, Verdade. né? Essa que foi aí foi uma. Agora essa geração do Palmeiras aí esse time 93, 94 ali era demais. Né? Não, era era um time massa. Uma pena que a gente não ganhou uma Libertadores, sim. né? É, se eu não me engano nós disputamos uma, uma, uma vaga na semifinal com o São Paulo em 94 E aí eu não é. sei quem foi o, o gênio que na parada a gente jogou um jogo antes da Copa do mundo e depois teve um jogo depois o segundo jogo foi depois da, depois da, da copa depois da Copa E aí eu não sei teve um gênio que inventou uma viagem para o Japão 15 <laughs> dias antes do segundo jogo e nós fomos fazer uma excursão no Japão. Chegamos faltando três, quatro dias para o jogo contra São Paulo, né, para recuperar fuso horário tudo. O São Paulo, Maia. aquele primeiro tempo lá do jogo, se pegava. Passou por cima da gente, assim, tranquilo. Eu, se não me engano, foi eu, 3 a 2 Eu ia jogo. dizer que essa época, porque hoje, hoje a gente valoriza muito a Libertadores, né? Mas nessa época já valorizava, né? Porque a gente não. O São Paulo estava ganhando ali, ganhou duas seguidas, ganhou o Mundial, então era, era, o, era o passaporte para você disputar o Mundial e o, e o Palmeiras foi ganhar a primeira só em 99, né? É, e o São Paulo foi o time que praticamente é, é, é... Fez com que o futebol brasileiro olhasse, olhasse. para a Libertadores de uma concordo, maneira diferente. Isso, né? isso. Ganhando a primeira Libertadores em, em 92. Né? Teve o apoio da mídia, tudo. É, então concordo. assim, é, a torcida, é, o São Paulo praticamente deu uma atenção a mais a Libertadores e a partir dali os outros clubes é, que antes começaram disso, a seguir. Você tinha o Santos na década de 60, aí você teve o Flamengo 81, Grêmio 83... E parou, então, né? É só E parou. E aí, em veio o São Paulo. O Cruzeiro, né? Em 1976. É, isso. Sim. Libertadores, sim. É, 75, é. Isso, é. isso. Exato. Você já cê começou a ser capitão no, no Palmeiras? Ou, ou já no São Paulo você já pegava a faixa de capitão? Não, no, no São Paulo era o Raí. <laughs> Foi no Palmeiras isso, né Isso, no eu Palmeiras tava eu vendo que, ah, isso, acho que com na saída é Sampaio, do, do... depois que o Sampaio saiu saiu você passou até essa essa liderança a, né a, a, essa assim, liderança capitão. Esse, esse estilo de jogo que a gente estava falando agora o teu estilo de jogo de sair jogando de fazer ali uma proteção para o Cafu que ele ia saía muito é algum algum jogador hoje da atualidade na tua posição que você olha e você fala faz sentido por, eu vou te dar um exemplo. É, o, se eu não me engano, Chico, o, hum. o Soares elogiou o Fabrício Bruno hum. do Flamengo. Uhum. Perguntaram para ele, tipo, um zagueiro que é mais difícil de, de jogar e tal. Ele falou: Ó, oh, Fab... né? Fabrício Bruno e tudo mais. Você pegou ele no Bragantino? Pode, não, pegou? Pode se... não, eu tinha saído já. Tá. Pode ser o Fabrício Bruno, sim, hoje aqui no Brasil, que é um cara que, que gosta de sair, que, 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 que aparece como elemento de surpresa, né? É, assim na minha época tinha o Valber também que fazia Falou, quando, talou, muito quando, bem quando, isso Era o jogador. Davi Luiz também até porque o um jogador, jogador que como jogava volante, muito, né? muito né muito mesmo Nossa, o, o Davi Luiz também Davi Luiz Luiz uma, joga como volante época, às vezes também jogando como terceiro zagueiro isso. também ele fez isso no Chelsea sai bem é ah, ah, porque eu, assim eu, eu pensei no, no eu só citei o Fabrício por ser brasileiro porque eu não, a gente não pode deixar de citar o que é o Gustavo Gomes no, no, no próprio Palmeiras, É, característica diferente, mas que tem essa liderança mas. e tudo mais. Aí na hora eu pensei que eu falei mal, acho que o um Gustavo aqui, Gomes, mas um o aqui, Fabrício e o Bruno, Lucas Beraldo, Beraldo, é. Beraldo, é, Beraldo é, do é, São Paulo, ganhou, ganhou outro que, tá jogando, né? canhoto que canhoto canhoto arma o jogo no meio campo, é. canhoto, chega no né? meio é. campo armando o jogo. Esse, pô. na minha opinião, é um, é um zagueiro que vai chegar a seleção brasileira vai, vai. A disputar a Copa do Mundo esse né é muito bom jogador ele. ele tem 19 anos muito bom ele um é. já de Copa do Brasil titular Eu assisti os dois jogos aí da final da Copa do Brasil Foi né fui bem. no Maracanã e aqui no Morumbi o, o, o Ele jogou muito bem o aproveitando essa essa nossa resenha a gente hoje menos né apesar da quantidade de treinadores estrangeiros trabalhando aqui especialmente os, os portugueses né a gente houve um momento de uns meses alguns meses a gente falava muito dessa é, valorizava muito esse trabalho dos estrangeiros e tudo mais houve um momento dentro desse próprio campeonato brasileiro que se eu não me engano o Chico pode me ajudar eu acho que a gente tinha dois ou três treinadores a mais estrangeiros né dirigindo a maioria dos times brasileiros do que o do que o treinador brasileiro eram 11 ou 12 alguma quadra assim né isso. como é que você enxerga isso eu acho que bate muito naquele comecinho do papo nosso do curso, mas como é que se enxerga isso para o treinador brasileiro? Tem um campeonato tão disputado quanto o brasileiro, o campeonato brasileiro nosso é, ele é um dos mais complicados. Você tem um número tão, tão excessivo assim de, de, de treinadores estrangeiros. É, talvez um ou outro fazendo a diferença, a maioria eu acho que no, no mesmo nível abaixo dos treinadores brasileiros, entendeu? Sim. E um ou outro, assim, eu digo o Jorge Jesus lá atrás, que veio no Flamengo, quase foi mandado embora, né? Depois do jogo contra o Emelec, né? Se eu não me engano, Pode se ser, não ganha lá. Pode ser. Eles, eles ele estreou tomando 3x0 do Bahia na Fonte Nova, isso, depois isso, aí isso. quase caiu pro é. Emelec, mas aí, e aí surgiu deu, e ficou deu uma, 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 uma acordada, <laughs> o time começou a engrenar, e aí começou a entrar maior. dentro daquilo que ele queria e foi campeão, né? E também era um treinador que na, na Europa não ganhou nada, né? Porque ah, ele chegou em duas finais de, de Copa UEFA, três, isso aí. perdeu as três. Isso aí. Né? Se eu não me engano, é. ganhou um ou outro campeonato e português. E o trabalho depois dele no Benfica foi uma vergonha. Isso, isso. Depois que ele saiu ah, daqui. Fez é um nada. Não ganhou é mais nada, na verdade, depois que saiu daqui. É, agora tá no al lá, ah. né? O Abel no Palmeiras, né? Que chegou aqui também praticamente desconhecido. Não é que tinha feito Sim. grandes trabalhos lá em Portugal. E pegou uma equipe que tem um poder de, de, de investimento, né? Que praticamente abriu as, as portas para ele e vem fazendo um grande trabalho. Eu acho que a maioria, o resto, assim, é, eu acho que os brasileiros agora estão no mesmo nível do, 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 dos outros treinadores, falta é oportunidade. E é moda também agora, né, de você sempre trazer é, os treinadores estrangeiros. Eu acho que nós temos bons treinadores aqui fazendo grandes trabalhos, né? É, Dorival é um, um bom exemplo, ah, Dorival, né? O Dorival, o Dorival tá louco. O Dorival, na minha opinião. É duro falar, não, não quero falar assim do, do, do Fernando, né? Mas, assim, Sim. na minha opinião, o treinador da seleção tinha que ser o Dorival, pela, pela experiência, por tudo aquilo que ele fez até agora. Né? O Fernando tem toda a metodologia dele, é um cara que merece também muito, né? Mas, assim, se a gente pegar do. Bola da vez mesmo, talvez seria o Dorival, o, o treinador de... da seleção, até o final. Eu espero que o Fernando fique até o final. Sim. Você acha é... que isso vai acontecer? Ah, tem que e ficar, algum... né, cara? Você acha que em algum momento vai ter um conflito aí, Antônio? Ah, se ele sair, eu acho que, pô, é, é chato, né? Porque, tipo. assim, uhum. é, eles... é dura a gente falar, eles estão falando do do, do, do Ancelotti, Sim. né? Uhum. É uma maneira de ver futebol totalmente diferente do do, do, do Fernando, entendeu? É... O Ancelotti é mais reativo, o Fernando gosta de jogar com a bola, em cima de posse de bola, Sim. de sair jogando lá de trás, de criar situações, né? O Ancelotti já é um treinador diferente, transição né? Da, da, da rápida, transição né? rápida. É totalmente diferente as, as características, dos, é. dos dois treinadores. É porque entendeu? você está começando um trabalho mas... e vai continuar, teoricamente, com um cara que não tem nada a ver com o que está é hoje Mas isso não faz parte também de uma cultura nossa? Do quê? Dessa, dessa incoerência de, de perfis de treinadores. É, mas não, de, não deveria. Não né? deveria, né? Porque você vê, sei lá, passar pelo Corinthians. O Corinthians começou com um estilo de, de, de jogo, que foi com o Lázaro lá atrás. Ah, não, mas. E aí, aí foi um. É, é, eu acho que tem uma clube, assim, né? Tem Os uma incoerência, não, né? O, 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 é, o saco pode é muito falar. mais uma proteção de. Não posso estar enganado, mas é muito mais uma proteção de cargo em relação a, ao dirigente que tem ali tomada, a tomada de decisão de contratar. É muito mais a proteção do cargo dele do que porque aí bota sempre na conta do então, treinador. Então aí eu vou te perguntar. Quando um dirigente te contrata, ele ele pergunta qual é o teu estilo de jogo, ele te, te mostra, ó, nós temos aqui um elenco e eu preciso do teu estilo aqui. Rola esse papo? Então se não pergunta é a primeira coisa que eu falo. Pô, eu falo, entendeu, é entendeu boa, meu? Aí, aí assim, se boa. se quiser contratar, contrata. Se não quiser, cara, eu gosto de um futebol bem jogado. De novo, eu tive. O Telê no início tive grandes treinadores, né? no final o Lutesco, são treinadores que gostam de, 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 de propor o jogo, de, de, de um futebol mais, mais, mais bonito. Né? Mas precisa de jogador para isso, né? Você precisa de jogador e você precisa de tempo também, né? Se não tiver tempo, não adianta. E o jogador, queira ou não queira, faz a diferença. Cara, o treinador não é mágico, não. O treinador pode fazer a diferença durante a semana, durante os, os treinamentos no jogo. São os jogadores que entram lá dentro. Você tem que dar uma... uma, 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 uma um, um, o apoio, um, um uma, sustentabilidade um apoio, né? uma susta... isso, isso, isso. não e, e também saber mudar cenário quando as circunstâncias uh, se tornam adversas. Por exemplo, você toma uma expulsão, você toma um gol cedo. Você tem que. Aí você tem que ter uma capacidade ali, né, durante os 90, de, também, de reagir, né? De mudar a maneira de jogar, isso, de você isso. colocar um outro esquema também, mas tudo isso. Trabalhado é através já através do, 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 do tempo, né? Olhando a, tua, olhando a tua trajetória, Antônia, daqui a pouco a gente fala da, da, da famosa declaração saindo do, do, do Curitiba, que eu acho <laughs> o, que é uma. Ô, Denilson, só, só desculpa te interromper. Olha esse time aí, cara. É, Sérgio, Cláudio, Antônio, Carlos, Kleber e Roberto Carlos. Amaral, né? Entre aspas, César Sampaio, Mazinho, Edilson, aí Paulo Sérgio, entre aspas, Edmundo Evaizinho. Caraca, é um Olha esse massa. ataque. Edmundo Evaírezinho. É um time massa. <laughs> Roberto é. Carlos de um lado. É. O único que destoava era o Cláudio. O Amaralzinho. É. Né? O Amaralzinho que era mais pegadinho né? ali tal. É. Mais, mais pegado. Mas tinha. Ah, é. o, o, esse time também fechou chover, mano. Ah, pô, pelo amor de Deus. Uma qualidade é. impressionante, né? É, todo mundo Outro pegou a seleção aqui, quase todo mundo. Zinho, o Zinho também, que foi nosso convidado aqui, mas ele, ele comentou sobre esse é. time, né? Mas, é legal que os caras se jogaram juntos. Quando eles lembram desse time, Antônio, você vê a, a, a satisfação nas palavras é. falando do time. É. Eu, acho, eu acho muito legal, isso. Acho é um é, time que faz história. Que a né? gente, é muito legal, é, né, Chico? Aquilo que a gente conversou antes, é muito né? cada legal. Um, antes. Cada um segue a sua estrada, mas a gente, é quando legal. a gente se encontra, a gente está sempre comentando, procurando estar tá sempre encontrando todos... contato se, Você disse que passou Nos pelos grupos. quatro grandes, né? Esse aí foi o que mais marcou. Ah, e o São Paulo, né? O São, São Paulo, Paulo. Também. O São Paulo do Tele, então, um é Um time que tá louco, jogava. Né? Como? De olho fechado praticamente. É que, o, é que o Tele pegava muito no pé, cara. É. Eu peguei uma fase. O Tele é. que me profissionalizou. Uhum. E ele era muito disciplinador, cara. Ele prestava muito atenção, não só na, na vida pessoal, que ele cuidava muito da vida pessoal do cara, é. mas ele era muito. Ele pegava muito no pé, cara. O cara chapava uma bola errado ele pegava o cara, muito separava, ficava assim, ali. Aí né? é, Eu peguei uma geração, por exemplo, do, do Marcelo Bordom que depois virou ídolo no futebol alemão uhum. no Hertha de Berlim, se não me engano acho que foi no Hertha. Pode ser. É, e, e, o, o Bordão tinha uma, o Bordão era muito forte fisicamente e ele finalizava muito a meia distância, forte. Só que ele tinha uma dificuldade nesse passe curto. E, pô, o Tele pegava ele, irmão, acabava a treina, uhum. tomava banho e ficava lá no refeitório. <laughs> o, o Bordão estava lá no campo anda chapando a bola na parede, irmão. É, o Tele é, loucura. Eu, o, Livel, o Cafu, o Ivan. E mais um outro moleque que tinha lá na, na, na nossa época, a gente chegava às 8h15. E aí ficava ali no campo, oh. fazendo passe. Ali. O treino começava às 9h. Loucura! Depois velho. do treino, ele pegava para fazer cruzamento. O Cafu cruzando e ele veio de um lado. Eu Cabiciano, Ivan, os outros ali na área. E ele ali, sempre do lado. Você deixou... Desculpa, claro. Você, como treinador, você sente essa dificuldade de ter tempo de aprimorar fundamento hoje? É, porque isso aí é uma, uma, uma situação que pô é, melhora muito né a qualidade de jogo né só que hoje em dia você tem né é, descansa recupera já meio que posiciona e tem jogo e tal então e aí quando você tem uma semana livre o jogador não quer fazer às vezes né é o jogador que está cansado <laughs> aí é, difícil. Já é diferente aí é diferente do que era antigamente mas o treinador tem que forçar uhum. e eu forço tá. a fazer isso entendeu você tem que trabalhar a parte técnica também. Né? Você tem que aprimorar, principalmente quando você vê que um jogador tem uma, uma qualidade a mais do que os outros. Então você tem que dar uma atenção especial. E eu, quando tenho tempo. Eu pego para fazer cruzamento, passe, uma virada de jogo, cobrança me de cabeceio, falta, cobrança sei. de falta. Estamos né? carentes Pô. disso. É, se você, não sei se o Marcos veio aqui o Assunção veio, já. Assunção é, veio. É, porra, eu veio. Treinava. Ah, bizarro. 300 faltas depois do. do, do Joguei do treino, com ele lá no Betis lá. Né? A aí, bola não entra por a E não tinha ninguém falando, oh, vai machucar, não sei o quê. É né? isso. Machucou. E, quando e, tinha que machucar também. E, claro, e Antônio, né? isso que você está falando agora, você vê que é o, como é a loucura. O jogador também sabe do limite dele, né? Tô falando isso porque você falou da Assunção. Joguei com a Assunção muitos anos no Bet. A Assunção sabia que ele, ele, ele tá, terminava o treino? Sei lá, vou bater 20 faltas aqui. Isso. Se eu bater 25, eu amanhã eu vou acordar com o meu adutor doendo. Uhum. Então vou bater 20, que é meu limite. Bom, o jogador também 20, né? tem que saber isso, né? Ah, e a maioria sabe, né, é? cara? Você tem que. É preguiça mesmo. O seu corpo, às vezes, é a própria. própria inha, inha, camisa, é a própria é a, a vontade de ir no celular, isso, nas redes sociais. Isso. cara quer é, sair, jantar, quer fazer isso, uma outra entendeu? Coisa. Mas. O, fala perdão. não não mas dá tempo sim para fazer é, só para a gente é, passear um pouquinho lá no teu comecinho é, presidente prudente garoto família como é que era a tua, a tua, o teu nível é, financeiro e aí quando que entrou essa ideia de, de, de ser jogador só pra te dar uma Cara, é... nesse começo aí com o papo tava muito bom mas é... eu, eu não posso perder esse... Não, é, então é que você eu... começou no Mato Grosso do Sul ah, assim é... presidente prudente né aí é, meu pai se mudou para para Dourados, Mato Grosso do Dourados. Sul. Dourados. É, eu com 11, 12 anos. E eu sou filho único, né? É, de, família, de família pobre. Né? Comia arroz e chuchu no almoço e chuchu e arroz na janta. Entendeu? Então era essa a troca. Trabalho desde os 10, 11 anos. Nasci no sítio. Com 7 anos eu carpir. carpi. Né? Com meu pai, 6 anos. Estudava também. Andava 2 quilômetros para chegar na escola no sítio, lá em Presidente Prudente. Só que aí depois. Em Dourados a gente. Vida de interior mesmo, assim. Não, vida é. de vida roça. De, de, de roça, é. Vida de roça. Colher amendoim, é, bater amendoim, banar café, colher algodão. Olha é, isso. Então, assim, isso aí eu já, eu já passei por tudo. E aí nós fomos para Dourados, comecei a trabalhar num, num depósito de verdura lá que meu pai trabalhava. Meu pai era caminhoneiro, né? É, terça, quinta e sábado acordava às três, quatro horas da manhã para descarregar caminhão. É, no sábado eu fazia a feira ainda à tarde, eu ia para casa, almoçava e ia fazer a feira. Aí à noite, às vezes, você dava uma saidinha, chegava umas duas horas em casa. No outro dia, domingo, às seis horas da manhã, tinha que estar em pé porque tinha que trabalhar de novo, entendeu? Então, assim, essa foi a minha batida durante uns três anos. Aí com 14, 15 anos, eu, eu já tinha jogado, eu tinha. Eu tinha procurado. É, eu joguei no Dente de Leite lá do, do Corinthians, em Presidente Prudente, com 11 anos. Aí depois, com quando eu estava em Dourados, eu vim fazer um teste aqui no, no Guarani, na Ponte Preta, não fiquei. É, no Corinthians também eu vim, acabei não ficando. e aí eu, Adoro não, essas e histórias. E aí eu resolvi trabalhar, fui lá para Mato Grosso e fiquei lá. Aí apareceu um cara lá, vendeu eu jogar um, no meio dos, dos caras lá, eu já era, sempre fui alto. E com 14 anos, 15 anos, tinha 1,80m, magrelão. Pronto. Aí o cara me convidou para fazer um teste no time da cidade, no juvenil, acabei ficando. Três, é... quatro meses depois, eu estava no, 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 no juniores, com, com 16 anos. Seis meses depois, tive uma oportunidade para jogar no profissional. Fui artilheiro do Campeonato do Sul Mato Grossense. É... Aí você o... já era meia, né? Pupo Gimenez foi <laughs> ver um, dois jogos meu lá no, no Mato Grosso e aí acabou me trazendo pro o São Paulo, né? Mas assim, mas eu não esqueço olha, olha é, a trajetória. É. perdão, Antônio, olha, olha a traje... da roça, né? sai da roça. É, eu não esqueço do meu pai que o dia que eu falei que, que tinha que treinar no, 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 no profissional, aí eu não trabalhava. Enquanto eu treinava nos juniores, eu treinava meio tempo e trabalhava meio período e trabalhava Puxado meio também. período, né? E estudava à noite Nossa. também. E, meu pai sempre quis que eu, que eu fosse na escola, né? Então assim, para terminei o terceiro colegial, sim, não sim. fiz faculdade, mas terminei. E assim, quando eu falei com meu pai que eu é, tinha, os caras tinham me convidado, tal, tinha me puxado para o time de cima, eu falei que ia treinar, tinha que treinar de manhã e tarde às vezes e não dava mais para trabalhar. Aí ele falou assim ó, você gosta? Eu falei pô é o é o que eu gosto, eu adoro futebol, tal. Ele falou então tenta que um prato de comida não vai faltar em casa. Aí dali eu peguei. E, fui, e, e você recebia embora. alguma coisa quando você chegou nesse é time bonita. de cima? Recebia, recebia. Que então é já legal, dava para Recebia, mas era um salário. Claro, um claro assim, né? mas o teu pai te incentivou uma... ali. Meu né? pai me incentivou, né? Que legal. Meu, que pai, legal. Foi, foi, meu pai foi a gente, parceiro. A foi... gente segura as pontas. Pode ir que a gente Isso, segura. Meu pai, foi, meu pai foi parceiro, né? Ele faleceu com 53 anos. Pô, moço, né? ó, em todos vai. os lugares que eu fui depois, ele estava sempre junto, trabalhou quase até o final eu que fiz ele parar de trabalhar para poder me acompanhar um pouco né então assim é, essa foi praticamente que história o meu começo mas isso foi bonito, bonito. É... que história legal é uma... cara. É, a, a, assim na, no fundo é, é a realidade do, do sei lá 93 oh, 4 por cento dos jogadores de futebol que é essa sair dessa dessa situação difícil é. E é. enxerga muitas vezes, vou tentar trazer para o momento atual, a enxerga muitas vezes ali fazendo um funk, né? Que hoje muita molecada quer cantar, é. vai na periferia, todo mundo quer ser funkeiro e tal. Nessa nossa época, todo mundo queria ser jogador. Né? Eu leio o brinco, às vezes, Antônio, que eu, eu, você também é, você vai lembrar da, do Catinguelê, é. grupo de pagode Catinguelê. grande Salgadinho. Cara, eu tava em Diadema, eu vi o... o, o o Catinguele eu falava pro meu pai: eu quero ser pagodeiro. Que eu achava que, o, que aquilo era. Era famoso, né? Era o... Ia me dar a independência, ia ajudar claro. meu pai, a minha mãe, enfim, todas essa... Vocês pensavam nisso? Loucura. Do tipo velho. assim, que o futebol poderia melhorar a vida da, da, da família, você ou seu pai? Ou... Eu não, cara, eu não tinha muito isso na cabeça, não. Natural. Você queria jogar, natural. você queria eu jogar, jogar, né? <laughs> aí depois eu vim. Quando eu cheguei aqui em São Paulo, que praticamente eu fiz o primeiro contrato com o São Paulo. São Paulo não me deu quase nada. É assim Eu tive que ir atrás de, de casa para morar, até porque eu já estava casado. O primeiro casamento eu casei com, com 18 anos, né? Oh, aí começou eu, cedo, hein, né? Aí eu morei eu morei em Piraporinha, em Diadema, hum. né? Eu morei lá seis meses, na casa da minha tia. Que realidade diferente, é, né? Porque aí... hoje o moleque assina o primeiro contrato já é, resolve a vida bom, da é. família, aí já. Aí né? A gente eu ia para o Morumbi todo dia de manhã, acordava às 5h15, 5h30, pegava o urubupungá. Descia no shopping morumbi. No shopping morumbi é. pegava um outro e descia ali no, no palácio ali, né? Ia a pé até o. o. Até o Morumbi. É, descia é. Ali pro morumbi. Aí me arrumaram um apartamento na, no Limão. E também era a mesma coisa para chegar aqui. Aí me arrumaram um apartamento no Tabuão da Serra. Só que aí o São Paulo começou a treinar lá na, na Barra, Barra Funda. Funda. De eu falei, pô, cara, foram dois, foram dois anos assim. Eu falei, De meu Deus. Do céu. O Taboão é do ladinho ali do Morumbi, tá É, é até pô. cinco minutos. Quando, pô. quando você começou Mas a morar carata, em perdizes ali, você falou, nossa, pô, agora eu tô em casa. E agora eu tô no céu, né? Puta que pariu. Concedor, cara, que tra que é. trajetória. Quando. quando é, hoje, com 54 anos, quando você olha para trás, o que, que você pensa? Ah, que foi assim um batalhador né cara eu é, fiz tudo tentei fazer tudo do melhor né também dar o meu melhor pro, pro, pro futebol é, agarrar a oportunidade que, que Deus me deu né para poder jogar futebol para dar uma ajeitada na, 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 no meu pai na minha mãe depois em um ou outro parente também mas assim eu vejo uma carreira batalhadora né é, uma carreira bonita é, fiz algumas merdas aí no meio mas normal tenho, todos tem uma carreira tem uma carreira muito bonita e me vejo assim por história de vida mesmo daquilo que eu passei como, como um exemplo também. A, a trajetória quando você fala pô fiz algumas merdas todo mundo eu já fiz o Chico enfim todos Chico. nós né em algum momento eu por exemplo olho para trás eu falo poxa não, pude, aquela decisão que eu tomei puta de sair da França para ir para Arábia putz, se eu ficasse mais um ano e tal enfim eu me arrependo. Na tua trajetória, provavelmente você deve ter algum caminho que você fala, pô, esse caminho aqui eu poderia ter evitado. Ou uma confusão poderia ter evitado. Rapaz, ah, tô demais eu hoje. Tenho, assim, é, é, eu, sempre, é, eu sempre tive aquele um segundo de. de, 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 Sim. de Como é que fala? De lapso de lapso em campo, que às vezes eu cometia um ou outro Sim. erro, né isso aí acabou marcando um pouco a minha carreira, né? Teve um jogo que eu pisei na cabeça de um cara do Atlético Paranaense. É... É... Só isso. Não, é... Suave. É... Uma outra... Eu acho que você pisou na minha cabeça também, em um jogo. Dá um, dá, um, dá um tipo... Um, desliga um, dá um desliga, desliga a fonte, assim, já, né? se arre... já, já se arrepende logo em no seguida. Segundo, né? seguinte, então, no segundo seguinte. no segundo, você já está arrependido do que, do que você fez. Mas, assim, é... É, era... Sou eu, né? Então, assim, não tinha muito o que. Você era muito, Antônio, era, você era muito esquentado, Antônio. Assim, você era muito esquentado, Talvez. Pegava ser um, pilha um pouco rápido. mais político também, né? Que futebol, você tem que sempre dar uma... Ajuda. Ajuda bastante. Ajuda. Mas sempre fui. Eu era. Eu era, eu era cabeça quente, <laughs> Você, Antônio. É... Desculpa, não tem, não tem número de expulsões, assim, na cabeça? Se muitas... tem? Não, muita, não tem. Não, não. Assim, eu chegava junto, mas, assim, eu era um cara que. Eu visava a bola, né? Eu. Que tava que na lembra, disputa ali. Tava na disputa, que eu me lembro e nunca alguém saiu, sei lá. É, machucado. Machucado, essas, essas coisas, entendeu? Nunca então, quebrou ninguém. Não, não. <laughs> é, chegava firme. Dividia firme. Zagueiro, né? pô. É, mas bolas de cabeça eu subia para ganhar. Né? Me protegia bem, então. Você, Antônio Carlos Zago. <laughs> porque assim, já, a gente já trocou uma ideia aqui com outros jogadores. E o, o Luizão, por exemplo. Aham. Uh -huh. O atacante Luizão. É, hoje, você, como treinador, é, óbvio que você tem, acho que faz muita diferença o fato de ter tido uma história como atleta vitoriosa e hoje ter treinador, eu acho que facilita a comunicação do dia a dia com os jogadores. É, alguns jogadores, ex-jogadores que ex estiveram aqui, ah, eu preferi um vestiário bicho pegando. Que os jogadores saíam pro campo, aquele negócio todo e tal, tal, tal. Hoje o teu trabalho, você prefere trabalhar com um elenco com, com jogadores que são mais disciplinados, menos polêmico, do que um vestiário que está toda hora ali com, lembrar aqui rapidinho para fazer analogia do, do vestiário do Corinthians que a galera conta demais, né, de Marcelinho Rincon, aquela turma toda, aquele vestiário conturbado, mas ia no campo e ganhava. Como é que você gerencia isso? Então, se acontece o que acontecia antigamente, se acontece Sim. hoje, sempre um ou outro jogador fica mais sentido. Naquela época, não, os caras entravam dentro de campo e, e, resolviam, e resolviam, né? Então, assim, eu, é, eu não quero um vestiário como antigamente, que Boa. os caras saíam no, no, no soco, Boa. Eram xingando, caramba. Eu prefiro que, assim, que tenha uma cobrança, mas não assim, que chegue às vias de, de fato, fato entendeu? Então, é o que eu procuro. É... Orientar os, os, meus, os meus jogadores e é como eu procuro gestir praticamente o vestiário nas equipes que, que eu passo. Então, assim, até hoje nunca teve um, um quebra-pau no, no, no vestiário. Tem sempre uma cobrança. Você natural. vai houve. Né? Se você vê que é natural, que é normal tal, tudo, você deixa quieto, se não, você entra no meio, intervém. Você é deck dos, dos treinadores que. É muito louco isso, né? Porque, por exemplo, é... o Vandele Luxemburgo. Às vezes o bicho pegava ali no Palmeiras de 2008, que era o, a minha época e tal. O Vanderlei ele tá de longe, ele tá vendo que o bicho tá pegando, mas ele ficava na dele. Porque eu acho que ele sentia e falava: acho que nesse momento é bom que isso aconteça. Não vias de fato, uhum. nunca aconteceu vias de fato. Mas em outros momentos, ele não aparecia no vestiário e deixava só os jogadores trocarem uma ideia se resolver entre eles. Você tem essa linha ah, cê, cê, também cê tá, ou você está toda hora entrando que... ali no meio do não não tem que ter esse, essa, esse, esse, essa sensibilidade esse, né? sensibilidade né é uma De ver indignação cara que né? porque caras, porque você né? ouve você tem que ouvir né você tem que saber o que está acontecendo ali e aí dependendo do que acontece lá você fica fora ou você entra ali para é que é melhor terminar um, a conversa do que um vexal acomodado né que por exemplo é. tem um resultado ruim os caras estão é. nem aí sabe é. então daqui a pouco a indignação é. faz parte né é. quer Isso dizer aí. que o cara está inconformado né com o resultado Esse... esse Daqui a pouco a gente fala lá do seu trabalho no internacional, juventude, eu tudo quero mais. falar da Roma também. A fala gente vai Roma. chegar no, na, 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 na Europa. Eu, eu perguntei em algum momento aqui daquela situação da coletiva do Coritiba. Uh -huh. O que, que você pensa depois do que passou hoje? Cara, ali praticamente foi um desabafo daquilo que foi o, o jogo, né? Sim. Em geral, né? Aí veio na na, na cabeça algumas coisas que já tinha acontecido antes. É do Curitiba não ter chego numa final do Campeonato Paranaense, que era uma equipe que, que já vinha passando por momentos difíceis antes da, da minha chegada, né? E na minha chegada também a gente conversou sobre reforços, acabaram é, não chegando Sim. O, que, o que eu queria, a gente teve que esperar a janela depois, mas assim, é, foi uma coisa esporádica daquilo que eu sou é, com os jogadores, entendeu? tanto é que aonde eu passei até hoje sempre eu defendi os jogadores sempre procurei né, principalmente na frente das câmeras é, poupar os jogadores de, de críticas tudo né, sempre me colocando na frente dando a minha cara para bater Justo. e né, protegendo os jogadores ali praticamente foi um, em relação ao, ao jogo mesmo daquilo que tinha acontecido no jogo contra o Grêmio a gente tinha feito um grande primeiro tempo e depois no segundo tempo praticamente a gente né, não fez nada e dentro de campo de novo eu falo sempre os jogadores né? quem vai em campo são os jogadores é, o treinador tem uma grande parcela durante a semana ali no jogo você ajeita uma coisa aqui a outra coisa ali mas dentro de campo são os jogadores que têm que dá de tudo para que as coisas possam sim, fluir sim, sim. da melhor maneira possível é porque quanto tempo depois você acabou perdendo o um emprego lá não foi três quatro um, três? dias depois ah, enfim, mas isso. também será que não foi é, pela repercussão porque assim, uh, uh, foi, chamou muita atenção, né, a forma como, eu não sei se, qual, qual foi o impacto que você sentiu de imediato isso no também, vestiário. Isso, o dirigente também, né, ficou sentido, né, dar um respaldo é, isso ali, aí né? É, é normal, né, então assim, é, foi mais ou menos um, um desabafo da, daquilo que tinha sido construído em cima do Curitiba naquele momento, né, e que ou não queira, isso aí acabou afetando uma outra pessoa, pensando bem, não deveria ter falado isso é interessante agora o, se você olhar para o campeonato brasileiro atual tá aí também né tipo não era a culpa do, do treinador né não, a gente não, né? a gente é é claro, é que é, é, é o futebol tá o é panitinho. muito louco porque você vê o a, a, a o treinador passou lá de repente teve uma declaração assim, uma declaração assada, que eu acho que dava para ter conterna, é, é, mudado ali dentro do, do, do vestiário e aí não tô colocando nenhum antônio carlos isso, isso é, assim isso. A, a imprensa no modo geral tem culpa a declaração naquele momento ela foi, ela foi infeliz mas internamente dava uhum. para ter contornado porque se o time ah saiu o antônio Putz, nosso time recuperou nosso time agora tá não sei o quê. aí você fala opa tinha algum problema ali de, de uhum. relacionamento que não uhum. é o que não é o caso do, do, do Curitiba. antônio é, faltou na tua carreira jogar uma copa do mundo Pô, tá, não precisa nem <laughs> imagina, perguntar tá imagina louco. que não faltou bateu é, na trave é o que mais Assim, o que, o que mais falta na minha no meu currículo, na minha carreira é uma uma Copa do Mundo, né? Eu tive ali para ir em 94, só que aí teve um jogo, eu levei um murro do Valber aqui, não sei se você lembra, no jogo contra São Paulo, eu acabei tendo quatro fraturas aqui. E eu estava praticamente convocado, porque os caras já tinham conversado, Sim. tinham ligado, tudo. Aí eu acabei ficando fora da Copa do Mundo de 94. Em, no período da Copa do Mundo de 98, eu não fui convocado nenhuma vez, né, quando o Zagallo era o treinador, não sei o porquê até hoje. E depois, na de 2002, a hora que chegou a minha hora de novo, tinha ido todos os jogos com, com o Vanderlei Luxemburgo. E aí, com o Filipão, eu fui um jogo no Uruguai. E aí, depois ele nunca mais me convocou. né? Eu também não sei até hoje sim. o que aconteceu. Mas, assim, é, ficou faltando. Ficou faltando. A né? do, a do, do nível sim. né? de sim, sim, sim. loucura isso. Né? Mas chegar na seleção, o. o... Como é que foi para você na época, as convocações e... Ah, tá louco. e para o seu pai eu lá, demais, e, né? É, eu... Era o sonho do meu pai. Foi do começo, né, viu, uma... eu que eu jogasse uma, uma Copa do Mundo, né? A primeira convocação, uma festa e todas as convocações também, né? Porque eu não sei, acho que antigamente a gente tinha mais, é, mais paixão, né? Em, eu vou te dar um exemplo daqui a pouco. a camisa Sim. da da seleção brasileira não era negócio era Sim. era amor mesmo Sim. era era gosto por, por, por jogar por por vestir a camisa da seleção brasileira o, o isso ficou muito nítido para mim Antônio quando não sei se você viu quando o Richardson foi convocado eu acho hoje o Richarlison aqui não é questão técnica não é esse sentimento que você citou agora em jogar pela seleção brasileira o, o Richarlison para mim é o que mais demonstra isso na no momento atual acho que o Rony também né o Rony é um, é um cara que não. Sei lá, não sei se ele não esperava. E é. o Rony é um jogador que, assim, não é brilhante tecnicamente, Sim. mas é um cara muito tático, muito dedicado, né? E ele também foi. E vem de uma origem muito humilde lá do, do norte do Brasil. Então acho que o, o Rony também se encaixa que o Richarlison tá frequentando mais, Direto, há mais tempo né? a seleção. O, né? o, o Antônio, como é que foi a tua. Assim, eu, a gente conhece o Cafu, Marcos Assunção, nosso irmão, é, Aldair. Né? Também um outro cara fim, incrível. Como é que foi tua, essa tua passagem pela, pela Roma? Antes eu vou falar do Richardson. O Richardson é um cara que eu adoro. Principalmente porque os meus filhos amam ele. Ele é muito né? querido, né? Do, do, do Pombo lá, a minha é, molecada é o dia inteiro. É. É, então meu Davi também. eu eu, tenho um também. Que eu vou passar para você depois, tem que dar um jeito de chegar até ele. Legal. Porque é um cara que a, a molecada adora, adoro, ele, é. né? E é um menino que está passando um. um um período, uma uma fase, fase, né? um momento, uma Natural. fase né? um pouco mais abaixo daquilo que ele pode render, né? recebe as críticas, tudo, e você vê que ele está sentido. Então ele tem que saber que tem muita gente que gosta dele. né, é, que, ele é, que ele é muito bem visto, principalmente pelas crianças. Total. Eu acho que isso é o, é o mais muito importante. Bom, e é bom. isso que tem que levantar ele, né? Porque a gente precisa dele também como jogador e, né? e o Fernando Diniz está sendo importante nisso isso. porque depois de um primeiro jogo ruim ele manteve ele lá ele depois foi para coletiva ele falou assim ah só porque ele não fez o gol ele é. foi um cara importante ele está ajudando isso também esse carinho é importante é, para ele. ele tem que saber que ele é um jogador né super importante aí nas nas o cara está na Copa Premier Copa League cara está jogando na Premier League joga na Premier League à toa toda. né é. e cara assim na, na na Roma quando eu cheguei na Roma é, tinha o Aldair o Cafu o Wagner. Wagner. O Wagner, né? E o Paulo Sérgio. Wagner, acho jogou no Celta, não O que jogou no isso. Celta? São o Paulo Wagner e Celta, jogou no não é? Celta depois. É. Isso aí. É... O Lima jogou com você lá? O Lima, isso. O Lima já no final, no quinto. No final. É isso. Do Lima. O Lima também. Aí depois, dois anos depois, um ano depois, chegou o Assunção e o Fábio Júnior. Saiu o Lima e o, o Fábio Paulo. Júnior atacante. Paulo foi pro Bayern. E o, e o Wagner, não sei se tinha voltado para o Brasil ou foi direto para o. Então brasileiro, né? É, não, é verdade. Uma fase boa de brasileiro, é, né? É, o Wagner italiano muito. Nossa, um baita jogador. Pegou uma fase é. boa. É. E aí, depois chegou o Emerson, então, assim, a gente tinha praticamente uma, uma legião de, de brasileiros ali, né? A gente praticamente estava sempre, sempre juntos. É, a Roma era acostumada aos jogadores brasileiros, né? Chegaram dois, três argentinos depois, o ano que a gente. Que a gente foi campeão, né? Falcão deve ter aberto portas é, lá. O Falcão também, o Cerezo, depois, Sim. né? Que fez um, fez um baita de um jogador também muito, muito reconhecido na Roma. Então, assim, acabaram chegando os argentinos, então a gente tinha até uma, uma, uma turma de, de, de sul-americanos ali, né? A gente Com os argentinos tava... o relacionamento era legal? Era legal, era então, muito a adaptação bom, foi Muito bom, né? Fácil, né? Eu acho que assim, a, a rivalidade nossa mesmo é, é dentro de campo, <laughs> né? Mas é, depois ali. É... Quando a gente quando a gente se reunia a loucos caras eram eram parceiros porque aquele time da Roma que o Assunção fala muito daquele time o cafu também eles falam muito desse time o Assunção uma, uma vez contou aqui de uma história do, do Toti, né? do, do comprometimento Sim. que Você eu... lembra? Não, com 20 do... anos ele já era líder do, de vestiário, já, já comandava tudo. É, o Toti, segundo a Assunção aqui, né? Impressionante. A... Porque ninguém entendia. Pô, moleque capitão, assim, né? 20 e poucos anos e tal, né? Mas ele tinha uma. Você foi campeão lá é, também, o campeão, né? né? Sim, a liderança o capitão absurda. era o Aldair, né? Quando eu uh -huh. cheguei. aí na, na virada do ano. Né, até pelo Totti ser de Roma ter crescido na Roma tudo é, o Aldair também praticamente passou a, a abraçadeira para ele né? era um cara um cara fora de série fora de série é? era um cara que jogava é, muito né? era um dos primeiros a chegar em treinamento sempre né, puxava o, o grupo e assim, a, a, a maioria, né? Mas ele, pela idade que a ele tinha, 22. Deles, e 23 negócios... anos, era um cara é. acima da média. Assim. A despedida é. dele, as homenagens que eles o... fizeram. Isso. O... O, você pegou o capelo lá, Fábio Capelo? Peguei o Zeman e o Capelo, né? O Zeman, Aham. dois anos e o Capelo, três anos. o Antônio, você jogou, você falou no começo nosso, da nossa resenha aqui nos quatro grandes. Isso. inevitável a gente falar do que é Roma e lásio. É. Né? Você pegou é. grandes clássicos jogando aqui no futebol brasileiro. Isso. Na Turquia, provavelmente é, também, <laughs> também. Lá o bicho perca, é, né é. Mas Roma e Lásio. Ah, é o clássico mais mais sentido mesmo na, na, na Itália, né? O clássico de Milão não passa nem perto do que é Lásio Roma, né? A atmosfera, tudo. O cuidado com os torcedores também, né? Porque a Lásio tem uma torcida um pouco. A... Mais agressiva. Você tomou então, ruim, assim, né? uma ruim, né? Você tomou uma isso, ruim lá. Eu né? tomei uma. Tomei uma <laughs> Quase que é? eu levo uma surra lá. Da torcida da Lázaro. Da torcida da Lazio. Os te pegaram no restaurante lá? Isso, isso, isso. Tinha sido depois de uma discussão que eu tinha tido com, com o Simeone, né? Que ele tava brigando com o Marcos Assunção, eu entrei no meio e aí. Acabou... Essa história é interessante, <laughs> viu? É, o su... né? Assunção! Assunção. Oh, Assunção, hein? Assunção! Foi, Co... foi defender o Assunção. Você tem, tem como detalhar isso pra mim? Só <laughs> que eu vou fazer ah, esse. Cara. Antes de você contar essa história, é. <risos> Assunção! <risos> Hora de falar do futebol, o novo mundo do futebol. Um aplicativo que você coloca lá os seus vídeos. Você que quer ser jogador de futebol, joga os seus vídeos lá dentro do aplicativo, mostra o seu talento. Que eu e vários outros olheiros, que agora eu também sou olheiro, que isso? vou instalar de olho, o Chico Garcia. Que fácil. no aplicativo futebol. <laughs> você tá demais, hein? <laughs> mas, ó, quem não joga, como é o meu caso, né? Eu, eu não tenho muita habilidade. Mas eu compartilho notícias, por exemplo. Eu também posso estar no futebol, é isso mesmo. E tem desafios lá para você concorrer a prêmios também, você postar suas habilidades. Você tem que estar dentro do futebol para ser observado pelo Denilson, por exemplo, né, Denilson? É Show. isso aí. Você que é fã <laughs> também pode estar lá. eu não tenho tem habilidade. Aí ah, eu não gosto, mas você pode ver, pode comentar, pode tirar onda para aquela resenha. É isso mesmo. E tem mais, hein? Mostra habilidade e recebe notas. Meu Deus, tem notas? <laughs> Ai, meu Deus do céu. Eu vou estar de olho, vou dar nota e vou cornetar também, hein? Futebol, o novo aplicativo. É isso mesmo, do mundo da bola, do mundo do futebol. Acesse o QR Code que tá aí na tela e bora postar os seus vídeos, bora participar dos desafios. E bora ganhar prêmios. Futebol! O novo, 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 novo mundo do futebol. É. Só detalhes, porque você depois vai eu vou contar, te contar uma parada. Você não vai contar a história. Vai, não, né? Detalha, porque tem uma. Eu vou te contar uma situação que é... ele conta, que não é mentira, mas ele conta. Aí eu, eu queria ter essa na manga. Marcos Assunção, o El, vai! Não queria contar porque eu não queria expor as, não, as, conta, as, pai. as besteiras, às vezes, que eu fiz dentro de campo, né? Mas vamos contar já que conta. Tô aqui, já conta, conta é que essa vai pro Marcos Assunção. Não Tem problema. O Marcos estava discutindo com o Simeone, não sei, deu uma entrada e o Simeone começou a falar um monte de coisa pra ele, a xingar ele de, de tudo. Eu entrei no meio e empurrei o Simeone, não sei o que. Ele veio pra cima de mim e eu. Aí peguei seis jogos, Nossa. tudo. Puta, foi, né? Aquele negócio, você dá e se arrepende. <laughs> E aí, cara, é, é, puta merda. Aí depois, acho que foi na, na semana seguinte, é, tinha um, um batizado e eu fui buscar minha filha nesse restaurante que tinha lá em Roma. E nesse restaurante estava tendo três, quatro festas. Era um restaurante muito grande, onde tinha aniversário, essas coisas. E aí eu entrei, peguei minha filha e estou saindo. E nisso, é, tinha uma, uma das festas ali, era de uns caras da Lazio, também era um, um aniversário, alguma coisa assim e os caras me viram e começaram né me xingar falar um monte de coisa brasileiro né, de merda e o caramba nossa. e papai eu quieto fui pro carro quieto rapidinho andando nisso o cara chega perto de mim e falou assim ai ah, você porra é, cuspiu nas cores da lade eu vou cuspir na tua filha também A hora que ele falou ah, isso aí eu... Aí, ah, aí eu virei eu virei nossa. e dei um empurrão nele né e os caras ficaram meio assim porque eles pensaram que eu não ia reagir meu, aí os caras fico, começaram a ficar meio nervosos, começaram a vir, vir para cima, tudo, eu entrei, eu abri a porta do carro e fiquei assim. E aí os caras chutando o carro, Eita. e veio um cara eu dei uma portada nele. Nossa. Só que nisso, subiu um em cima do capô, do teto do carro e me deu um chute bem aqui, Caralho! Nossa, Antônio. Mano. Pode ficar triste, assim. Fica... É. Me deu um chute bem aqui, a hora que ele deu o um chute, eu, ah, as pernas dobrou, ver, né? Mesmo. E eu falei, agora eu tô morto. E nisso, eu escuto mano. lá no fundo, polícia, polícia, polícia. Aí chegou a polícia, os caras fugiram. E aí eu fui pra delegacia, fiz BO, tudo. Ah, velho. foi nesse Você nível? Você tomou ponto aí, hein? Você tomou ponto, aí, é louco. É, eu não tinha visto Tomei. ali. Eu tenho uns, uns 12 pontos aí pra mais. É, uns Caraca, mais. 10 pontos. Aí, Caraca, velho. É. Pô, foi forte ah, um o Foi, foi. Foi sério, pô. Valeu, foi Marcos Tudo culpa da Assunção. Valeu, Valeu Assunção. E... Parabéns, e... Aí, Marcos, cara, 15 dias, 20 dias depois, eu tô no cinema, né? Aí eu falei pra... É, falei, ó, falei pra minha ex-esposa, vai comprar é, pipoca. vai, vai compra o, o, a entrada e que eu vou lá comprar a pipoca. E nisso, pô, eu tô comprando a pipoca aqui do meu lado aparece o Simeone. Ah. Do lado. <laughs> Aí eu olhei assim, mas olhou bigueira, pra hein? mim e eu falei, cara, eu não quero conversar com você, não. É a tua esposa? Aí ele falou, é minha esposa. Ele, ele tava com a esposa. Ele tava com a esposa. É. Aí eu dei a volta. Fui lá, pô mas só ele faltou... veio... desculpa perdi o fio da meada minha... ele veio tro... ele viu tirar a satisfação ou não não ele veio também que ele estava Ia entrar no cinema ah também. foi coincidência foi coincidência e ah, aí tá. você disse que não queria falar com ele não aí eu falei cara eu não quero falar com você eu vou falar com a tua esposa ah você falou com ela isso aí eu fui lá cara só faltou eu ajoelhado. tanto perdão que eu pedi para ela ah legal ah você pediu desculpa para pedi, ela eu pedi. aí ela falou assim ela falou me chamou de antônio falou antônio eu sei o marido que eu tenho se você não faz isso nele, ele ia fazer em você. Então fica Acabou tranquilo a... que tá em casa, tá? Ah, legal. aí. Eu falei, pô, tá que falar. Aí, aí você virou. tirou o peso das costas. o um peso nas costas. Legal essa história. E depois é, cês, é, cara, legal, e aí depois vocês conversaram? Vocês, e e você eu viu? conversei é. com ele um pouco ali. Depois eu tive com ele quando ele foi treinador do, do Caleri, né? Que eu tava fazendo o curso da, da UEFA lá em, em Firenze. E ele foi um dos caras que deu uma palestra lá. O que você acha dele como técnico hoje? Ah, pô, o que, que vai falar dele, <laughs> Foda, né? meu? Né? Não é um técnico que eu gosto, porque... Ele é, o é estilo, né? Ele é, estilo, exige, né? é. O contra-ataque, tudo, mas, cara, a fase defensiva dele é... piada o que ele trabalha, né? E ele tá, se eu não me engano, há 11, 12 Isso. anos no Atlético de Madrid, né? Isso. Ele ah. tirou o Atlético de Madrid... De uma situação média e colocou o Atlético de Madrid lá no topo, né? Que história interessante Pô, essa, é, né? Essa eu não conhecia. Ah, pai, é Marcos é. Assunção! Marcos Assunção. Vamos falar um pouquinho da tua, da tua fase de treinador lá no, Você fez um trabalho interessante no Juventude. Você teve a oportunidade de trabalhar no Internacional. Começar a falar um pouquinho dessa tua, dessa tua boa fase como, como treinador. Como é que é, foi eu... o teu trabalho, por exemplo, no Juventude? Isso, assim, eu tive, eu tive um começo lá atrás no, no São Caetano, né? Só que, assim, eu não estava preparado para ser treinador. Aí apareceu a oportunidade de ser auxiliar na Roma. Eu trabalhei como auxiliar um ano na Roma. E depois trabalhei dois anos na Ucrânia com o Luchesco. E quando eu voltei para o Brasil, apareceu a Juventude, que foi praticamente o começo, assim, né? De, um, de uma pessoa bem mais preparada. É... Peguei um clube praticamente que estava numa situação difícil, mas assim consegui levar para a Série B naquele ano nós chegamos na quarta de final do, da Copa do Brasil então assim foi um ano muito bom é, o ano seguinte eu acabei indo para o internacional não terminei o ano no internacional e fui para Fortaleza e coloco o Fortaleza na Série B de novo Você eu ia treino... falar isso porque ele C... tava na Série C né isso. e já tava um tempinho nove anos oito 9 anos só isso só isso, isso. você treinou o Inter na, na B né na B no, durante isso. a B mas você não termina não o, o acesso lá. isso mas você pô, boa parte do, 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 da campanha você esteve isso, né? isso isso tá. isso aí vou para o Fortaleza e coloco o Fortaleza na série B no ano seguinte eu assumi o Red Bull né que era o Red Bull Brasil sim não tinha feito a parceria com o Bragantino ainda tá é, na Copa na Copa Paulista na Copa Paulista cheguei na final. Né? A gente não, não, não ganhamos o título. Quem foi o campeão foi a Ferroviária. E no ano seguinte, aí a gente entra como Red Bull Bragantino no Campeonato Paulista. É, a gente sai para o Santos e é campeão do interior. Naquele mesmo ano a gente é campeão da, da Série B, né? depois no, no segundo semestre. É, acabei indo para o Japão, né? fiz um, um bom trabalho no Japão também. Chegamos na... na na, na Champions Asiática. É, volto para cá, tem uma proposta da Bolívia. Vou para Bolívia no meio de mil e 21. 2001, 2021. 21, no Isso, Bolívar, né? No Bolívar, é. Aí chegamos na terceira colocação naquele ano e no ano passado a gente é campeão boliviano. Tá, mas pode ser resumiu aí bem a tua história. É. Mas você me deixou um gancho aí. Ah, ah, vou, por exemplo, falar da, da situação do Fortaleza Já naquela época Provavelmente uma outra gestão, claro Mas você sentia um, um crescimento Depois que vocês chegaram na Série B Você sentia ali uma manifestação positiva De ver o Fortaleza do jeito que está hoje? Te surpreende ver o Fortaleza do jeito que está hoje? Não Eu fui eu fui para o Fortaleza por causa de duas pessoas Era o presidente e o diretor O diretor era o Marcelo Paz e o presidente era o Girão que hoje é senador uhum. no, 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 no Ceará e eles já tinham esse projeto de fazer o Fortaleza chegar Isso, que legal onde hum. é, o Marcelo chegou, já estava lá né o Marcelo tá, é tá, muito onde chegou hoje entendeu é, não te surpreende nada não me surpreende porque são pessoas seríssimas né de uma capacidade impressionante que legal né que procurou montar um um grupo excelente também para que o Fortaleza Tenha chegado onde, onde chegou hoje. O... Eles resgataram o clube, né? É. So, o, o Bragantino, é, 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 é muito interessante essa história, né? Porque a gente está vendo o Bragantino com um projeto super consolidado, com investimento. É... Eu queria saber o que, que mudou porque você tá no Red Bull Brasil, de repente chega um projeto novo, né? O escuro acho que tava lá, né? O escuro agora tá de CEO do Monaco, é né? é, tava lá como diretor executivo e de repente o que, que muda? Chega um cara lá e fala assim, ó, você uh, vai trabalhar dessa forma? Ninguém se meteu no teu trabalho? Foi só investimento mesmo? Você participou do planejamento de montagem de elenco? É. Bom, o Thiago eu tinha trabalhado com ele no, no Aldax, né no, no, no Pão de Açúcar. Boa. Então era um cara que um cara que eu conheço há muito tempo e sabia das minhas ideias também, que ia de encontro com aquilo que, que o Red Bull oferece, que o Red Bull dá. É, porque eles têm é. uma filosofia mundial eles aí, né? Tem uma filosofia agressiva, né? De ser um jogadores equipe, jovens, jogadores jovens, uma equipe que pressiona, Boa. uma equipe que joga bem alta, hum. né, que procura recuperar a bola, procura verticalizar também. Mas, mas eu, eu, o que eu, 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 eu digo possível. assim, muda no sentido de, uma hora tinha dinheiro, daqui a pouco, pô, já dá para contratar melhor e tal, isso, isso aí melhor, na, série né? tinha, na Série B ainda não tinha, na Série ainda não tinha o orçamento tá. que eles têm hoje, né? Tá. Então assim, a gente, é, praticamente montamos o time não gastamos muito a gente fez as contratações que tinha que fazer até porque a gente manteve a base do ano do ano anterior é, é um clube excelente para trabalhar te dar toda a, a, a estrutura possível para você fazer o, o melhor e de novo é o segundo colocado aí no, no campeonato brasileiro em cima das contratações e de tudo que fez. muita é. gente não entendeu quando você saiu né porque você pô os, os caras chegaram na série a você participa de todo o projeto né as pessoas dizem bom o água agora vai vai seguir adiante aqui aí você foi para é, o Japão olhando hoje talvez para minha carreira teria sido melhor ficar no, no, no Red Bull Bragantino mas assim era uma era um sonho meu voltar para o Japão também né foi onde, pra... onde você já tinha estado Isso, como jogador como jogador fui para uma grande equipe o Kashima né? e, assim é, você não pode tem que olhar o que o que pesa aí na, na, na balança era uma equipe também que é, eles estavam procurando uma reconstrução, dar uma uma, uma uma melhorada, né? Então, se encaixava com aquilo que eu tinha feito no Bragantino, de trabalhar com os jogadores jovens também, de alguns jogadores da base, e foi isso que eu fiz no Japão e acabou dando certo também. Se eu o ficar futebol ouvindo. japonês, né? É. A seleção do Japão meteu, meteu é. a Alemanha esses tempos é aí. Bom de... Na Copa do Mundo os caras foram muito bem, o futebol japonês é... Cara, hoje está num nível muito bacana de jogadores japoneses mesmo, eu quero dizer é, assim. Tem né? um centroavante da seleção japonesa que praticamente é, ele já tinha tido uma opor, oportunidades antes, mas assim foi um cara que se efetivou comigo, né? No, no comando do Kashima, hoje está na na Bélgica contra a Alemanha fez dois gols, <laughs> um ou dois gols, o Ueda. Uhum. É o nome dele é um centroavante forte, muito bom jogador. Você vai trocando ideia, assim, é legal, né? Que é o futebol é de maravilhoso. Uma trajetória assim, Pô, vitoriosa, experiência, que o cara tem, né? experiência <laughs> mercados diferentes. Isso, então, tem umas, assim, umas costas largas aí de, de bagagem e tudo mais. Você está falando do Japão, é, um, um perfil completamente diferente de, de educação Tchau. esportiva, né? do é. que você viveu na Europa, aqui no Brasil. É. Você cai dentro de um mercado que é completamente diferente e o que você aprendeu ali, que você usa hoje na, na, nas tuas equipes, no teu trabalho como treinador? a intensidade, né? Eu já era um cara que gostava bem bastante de uma equipe é, intensa, né? Sim. E no Japão, cara, os caras... O japonês cresceu muito, né? Melhorou bastante. muito, né? Talvez, às vezes, o que atrapalha eles um pouco é a, a educação que eles têm, né? Porque, principalmente num time de futebol, o mais novo respeitar o mais velho... Né, o cara vai chegando para querer tomar o lugar do outro mas não tem aquela Sim. Né, aquele ímpeto como tem aqui no, no Brasil então assim eu acho que isso aí fez com que eu melhorasse ainda mais a, a minha carreira eu queria jogava. lembrar do, do Mitoma que é o, o Mitoma jogava tá no Cavazzaque Frontale aí que tá no é, tá no Brighton tá no da... Putz cara esse ele cara fez é uma um, Copa é, do Mundo espetacular é, é, é um jogador zaço. Então... é um baita de um jogador muito bom jogador rápido Dribla, é aquele destro que joga do lado esquerdo, aí. sempre para dentro, mas com uma velocidade <laughs> você, impressionante. Você falou aí, Antônio, de, de, você estava falando ali, eu vou pensando aqui em umas coisas. O teu, o teu estilo de, de trabalho, é, eu acho que até imagino a resposta, mas assim, essa, essa mescla do. O Vanderlei falava muito isso, do, do, do jogador jovem com o jogador mais velho. Ele gosta de trabalhar muito assim, né? ele não gosta de trabalhar com uma idade muito alta. Ele precisa ter essa esse equilíbrio. O teu trabalho é muito parecido até acho que dentro dessa ideia de jogo que você tem de intensidade, você precisa ter essa mescla. É parecido e bastante, né? Eu gosto de, de, de dar oportunidades também, né? Trabalho muito com, com a base, né? Sempre interligado ali no dia a dia, procurando saber o que acontece na base, vendo jogos também. Né, do, do, das categorias de base e sempre procurando mesclar o time do do bragantino foi construído Sim. em cima disso né do juventude também lá atrás no inter nós nós fizemos a mesma coisa né o léo ortiz praticamente começou comigo no inter isso o léo era volante lá no inter eu coloquei ele de zagueiro Assim, aqui, já aqui? Não, lá no Inter. Lá no Inter também, ainda. Dá pra ver, né? Bom ele, jogador, hein? Ele, ele teve, ele teve aqui também. é sai, muito sai bom muito jogador. Bem com a bola, isso. tem um passe é. entre linhas assim. Ele é, é muito, muito bom, bom jogador, ele. Bom, ele pegou na seleção, É, né? ele, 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 ele. E só não permaneceu porque ele teve a lesão isso, no joelho. Isso. Né? isso. Podia ele, ele ficou prático, Exatamente. Podia Ele rompeu os ligamentos, se eu não me engano. E aí no Red Bull, nós tínhamos o Ítalo, que era um jogador experiente, o William Correia também. Ítalo Atacante por vários clubes, o né o Líger, o zagueiro, então. O Claudinho já tava lá. O Claudinho, praticamente, quando eu cheguei lá, o Claudinho estava para ser emprestado. Né? O Claudinho. <laughs> Putz, aí, que jogador, gente, hein? É, o Claudinho. A série B que ele fez, cara. Né? Sempre foi aquele, aquela promessa, né? Sim. É, e a partir daquele momento ali, ele Recolou, cresceu né? muito. Né? Tem sempre o apoio do pai também, que está junto com ele, tem uma família que dá um suporte grandíssimo para ele também e é um menino é um menino de ouro todo Claudinho. mundo quer ele aí porque é. né, o Palmeiras quis é. aí Flamengo porque os, os caras têm demais. que querer mesmo porque é. Ele é, <laughs> o vai ter jogador. o Antônio você você fez alguns trabalhos interessantes vitoriosos em série B e a gente fala aqui no futebol brasileiro que você jogar série B e jogar série A um, um, Completamente diferente. Você tem essa visão também? É dessa ah, forma é, ainda? É, pô, o salto é, é bem maior, né? Em todos é, os é, sentidos? É, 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 em todos, né? Nível de jogador, tudo, é, é totalmente diferente, né? Então, a, a, série, B, a série A, é, os times que são considerados médios de, de uma, da, metade da, da, é. da metade da tabela para baixo, eles têm que fazer um mercado muito bom de final de ano. É... para competir qualquer né? equipe né tem que fazer um mercado bom de, de, de começo de ano de final começo de ah, ano né? aqui no Brasil porque é, quando você vai quando você é, erra muito no, no, no mercado no mercado de verão aqui no Brasil né que é o mercado sim. de dezembro e janeiro e você vai querer compensar no mercado de inverno você não acha jogadores da mesma qualidade quando né você procura no, no, no... em dezembro e janeiro é, você tem mais facilidade para isso, que na minha opinião era, foi o que aconteceu no Curitiba esse ano, entendeu? Os caras viram que né, a, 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 é... eles foi... erraram ali na, na, no início de temporada, no início da temporada, de planejamento, montagem de elenco querer... e aí no meio do ano, no meio do que ano é só... o do Cabra Janelas, é só para dar uma lapidada para você poder é o... se que foi o que o Vasco fez, por exemplo, isso. Isso. é o Vasco levou para Chedes, né? Que é foi o que o Vasco fez? O Paier, né? Paier. O Verrete. E o Verrete, é que é o Argentino. Tá o Inter, o Inter também é um exemplo bom, né? Porque isso, pegou o Inter Rocher também. e o Valência E o Arangues ainda, isso. né? É, pô, você tem três caras de seleção, é, né? É. E aí no segundo semestre muda muito. Mas é raro, é raro isso acontecer. Porque há, muitas vezes quando você vai fazer a janela do meio do ano, você já foi, você já caiu de Libertadores, isso. Copa do é, Brasil, é. de já perdeu o estadual. E é bem mais difícil, né? É. Porque às vezes você vai buscar no mercado europeu jogadores que. Estão parados há Final dois, de três contrato, meses, praticamente. O São Paulo pegou o Lucas, mas aí foi também é. um negócio muito é, ocasional, né? O Lucas é. quis jogar no São Paulo, porque ele Isso. abriu mão de dinheiro, inclusive, ele tinha outras propostas e tal. Era só esse segundo semestre ainda conseguiu ganhar um título, porra. Que o São Paulo é, não tinha, o, né? São Paulo já tinha melhorado bastante, né? Já com a, com a chegada do, Sim, do. Mas é um acréscimo, do, do, né? Durival, que ele né? joga Também. demais, né? O Lucas. É, a manutenção agora do, do elenco para o ano que vem que é mais complicado. É o, né? é o desafio. Mas agora tem dinheiro em caixa, né? Pelo menos, né? Você tem é. uma possibilidade. Aí você tem Libertadores, a Comebol já dá uma grana para os times investirem. Então já, já muda o patamar. É. Né? Como é que você está enxergando? Você tem dois meses? Cê um mês e pouquinho para cá que você está do mas tem um pouco isso, tempo dois né? meses como é que você está enxergando essa disputa na parte de cima ali do, do campeonato você acha que o botafogo realmente Pff, uma perguntinha boa ainda é. não sou show. eu acho que o botafogo está passando por uma fase pela fase ruim que ah, tá todas a as oscilação. equipes está é, oscilando que ele não como passou né? as outras equipes <laughs> oscilaram Sim. né que eu espero que seja né isso aí né porque, se continuar assim, logo logo vai ser alcançado ou pelo Palmeiras ou o Red Bull, que encostou ali agora também. E nós temos ainda 12, 13 rodadas Sim. pela frente. Né? Muito vai depender é, do, dos próximos jogos também. Do, do, o Grêmio, do, do você Botafogo. não acha não acho que tem condições, não? O Grêmio também pode, pode tentar, <laughs> mas eu vejo o Palmeiras. Tem um limite o, ali, isso, né? O Red um Bull, é, como o Red Bull agora é, no, no, no mercado do, do meio do ano, contratou se eu não me engano, dois, três jogadores que ajudaram bastante. O Sacha, acho que tinha, né, foi contratado agora também no meio o do ano. O Sacha, acho que o Sacha veio no começo, veio no começo. Que é um jogador que acrescentou bastante. Mas, assim, eu acredito que o Botafogo o Botafogo vai manter... É, A gordura é muito Vai dar uma, boa, né? uma melhorada e A gordura é muito e, grande. E até o final, porque é, são nove pontos, né? o, o Antônio, é, pode é, você dirigiu, você... Dirigiu algum time? Você jogou contra o Botafogo lá? Você chegou a jogar nesse não, campo sintético ou não? Não, não não. No Palmeiras você já pegou o campo sintético? Isso, campo sintético. É tenso? É, é, é osso para time visitante chegar naquele... É, é totalmente diferente, é, né? né? É, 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 a é velocidade outra... da bola, tudo é diferente. Queira ou não queira, esses times que, que jogam direto ali no, no sintético estão bem mais acostumados do que os outros, né? Você é a favor ou contra desse tipo de... Pô, Porque é? na Europa não tem, né? Não lembro de um time não. Então, no... nós, nós nós, não tem na Europa campo no, sintético. Não sei, nós estamos num país tropical aqui, né? É, a grama aqui tem que, tem que florar, tem que brotar a melhor do, do de todos os outros países. Mas é né? difícil, hein? Na Ingl... Porque você vê muito gramado ruim de grama então, natural cara. no Brasil. Então, cara. Eu não sei o porquê, né? Porque na Inglaterra chove direto então, e os caras têm o campo sempre é? um tapete. Né? Então, assim... Porque eles não querem eu gastar prefiro também, eu, eu acho, né? Como jogador, eu Sim. prefiro jogar no campo, no campo de grama, né? Natural. Eu acho que. É porque eu acho que faz uma diferença muito grande, cara. O time. Eu lembro que no começo do, da temporada, quando o Botafogo começou a fazer o campo 7 lá no Engenhão, eu falei, rapaz, o Botafogo vai ganhar, vai ganhar jogos pra caramba, é. jogando em casa. É, porque... mas aí sabe o que vai acontecer? A partir de agora, os outros vão. Porque o Atlético Paranaense também é forte lá por causa disso. É, o Botafogo, Palmeiras. Cara, daqui a pouco, sei lá. Daqui a pouco vai todo mundo fazer isso aí. É, ou, é... ou não, né? Ou... É, ou volta Só pragrama, se a FIFA proibir. Se a FIFA continuar natural, liberando. Né? Se não, eu não porque... me engano, na Holanda, a partir do ano que vem é proibido. Proibido, né? Eu é, vi alguma resenha viu? dessa daí. É. É, mas almas acho que não, é, não, porque eu falei, eu lembrei disso aqui, porque agora o Palmeiras joga. joga... A Libertadores. Uhum. E o Romero, que é o goleiro do Boca. É, Júnior, é meteu essa. Ele de, falou assim: é pra rock, pô. O campo, campo sintético é pra rock, ele, meteu, ele essa. meteu essa. Ele meteu essa, não. Ele falou assim, campo de rock é pra é, Palmeiras... sintética é pra rock e tudo mais. Não, o Palmeiras já leva uma vantagem aí pelo, pelo time, né? Porque, na minha Sim. opinião, é melhor que, que o Boca. É também. Jogando acho. em casa agora, ainda por cima. eu também, eu acho. acredito que tem tudo para chegar a final da Libertadores. Vamos falar de Esportesbetes. Chegou a hora da gente falar da Esportsbet.io, a nossa patrocinadora Master. Roda a vinheta, papai. Sportbet.io. Aqui dá mais green. Vem pra iô. Dia de Green, sportsbets.io preparou para você são quatro perguntas de múltipla escolha, múltipla escolha, situações que podem ocorrer durante o um jogo, pré-selecionado pela sportsbets.io, que nesse caso Chico Garcia, ah, Brasil e Uruguai, papai. Clássico, hein. Você tá louco, hein? Que mano? jogo, hein? É simplesinho. Brasil e Uruguai. Quem acertar quatro perguntas? É isso, porque aí a Sportsbet.io, volta e meia, ela vem com essa é. promoção, né? São quatro perguntas relacionadas ao jogo. Tem um jogo selecionado, você, quando for direto lá pro, pro QR Code que a gente vai botar, você já vai direto pra promoção. Aí é o seguinte: se você acertar as quatro perguntas que são colocadas para você: 50 reais de free bet. Uma aposta grátis de 50 reais. Basta você acertar essas perguntas que a Sportsbet ofereceu para você. Se você acertar três se você não acertar as quatro, você ganha R$10. reais. Então você pode botar 10 reais lá para fazer uma aposta de graça. E o que é melhor, você não precisa apostar nada para entrar na brincadeira. A única regrinha que tem é você ter finalizado alguma aposta de 10 reais ou mais ao longo da semana em qualquer outra aposta no site. Ou seja, se você já está apostando regularmente, é tranquilo. Chega na sequência ali, você vai participar da promoção... A tua promoção vai ser ativada. Participa das quatro perguntas ali. Se você acertar, você ganha 50 reais pra postar de graça no site. Boa? Simplesinho, né? O site tá na tela. QR Code na tela, ponte a câmera do seu celular. Vai cair dentro do site. Qualquer dúvida que você tiver, lá dentro do site você vai conseguir tirá-las. Aí da sua. qualquer dúvida que você tiver. Esportesbet.io, nossa patrocinadora master aqui do podcast com essa do dia de green. Valeu, Sportsbet.io. Sportbat.io, aqui dá mais green. Vem pra I.O.U. Antônio Carlos Zago, eu tô lendo aqui a minha a minha lição de casa. <laughs> e eu pulei aqui, Chico, Como ah, é que você vai se ligar. Ah, eu pulei aqui, irmão. Ah, que que eu, você pulou? Eu, eu tinha visto ontem, mas eu anotei, mas só que a anotação ficou em casa, tá ah, ligado? Ele passou pelo Mojimirim. Só que na época do Mojimirim. Hum. O presidente. Já era presidente jogador? Barra jogador? É. Presidente é. barra jogador. Era o Rivaldo. Era o Rivaldo. Não, ele não era não jogador, era. não. Ele estava no São Paulo. Ele tava no São Paulo como presidente do Mogi. Mirim, isso. É, porque ele, é, ele chegou ele no Mogi tava... de. Ele também jogou Sim, lá de. Foi depois, porque ele já tava no São Paulo. Não foi por 40, é. 40 para 41, É, e 73 <laughs> anos, você tá. Aí... Rivaldo, beijo, irmão. Aí Com ele irmão. foi pro Mogi, é, é, enfim, aí, né, fazia, dividia, né? Isso, <laughs> foi as funções. ele que te contratou ou foi o Carlito? É, ele. Não, foi ele que me contratou. Como é que foi essa reserva? Eu esperei ele me mandar embora, eu saí antes. <laughs> Como é que foi essa. Aí, mano? Eu olhei aqui, eu falei, entendeu? Eu ia perguntar isso. E pro tinha o meu... Rivaldinho, né? Que ele jogava o com o filho lá. O é. Como é que foi essa. Vocês é a... jogaram juntos? Jogamos. No, né? no... no Palmeiras. Palmeiras? No Palmeiras. Isso, no Palmeiras, na seleção também. E sempre foi um, um parceiraço meu. Rivaldinho, Rivaldo, um né? de boa demais. É... Aí ele me liga um dia, eu tô imprudente, tava parado. Quer vir pro meu gimirinho e tá? tal? Eu falei, vou. Aí fui. Aí beleza. É... Você tava começando a carreira tava ali, né? Tava começando a carreira, isso. Tava. Acho que é o segundo, terceiro segundo é. meu. E aí lembro até hoje de uma, de uma reunião no vestiário, que né, a gente... Acho que a gente tinha perdido um jogo, né, entrou no vestiário lá tudo e foi falar com os jogadores, né? Ah, porque né, o treinador não ganha jogo, não. Às vezes você tem que fazer da cabeça de vocês, do, ele. Do... <laughs> é. Ele falou <laughs> Aí você me quebra, Rivaldo. Aí eu falei, puta, <laughs> vai contrariar o homem Rival... porque eu, eu, eu lembrei eu falei se todo mundo fosse como você né? aí, eu, né? até falar se tivesse isso, 11 mas... rivaldo tava bom né? é verdade é verdade é aí apareceu <laughs> aí apareceu uma uma, uma, uma proposta para para sair né para ir pro, pro, vila nova. Eu vila nova, nova. Pro, pro vila nova vila nova vila nova vila nova eu te perguntei isso já sobre sobre arrependimento você falou só do só do baragantino que de repente você teria ficado né isso, talvez. Dessa, quando você vai é, pro Japão, né? É. Você tinha esse desejo de Japão. É que, é que a proposta financeira é. era tinha boa, né? Tinha esse peso financeiro? Tinha, tinha. Era é. só... tá, tinha. Tá. Aí é difícil mesmo. Porque aí você tem que pensar, é. aí, enfim, na tua. Não, na só, tua pra necessidade, só, pra, só pra entender. Tua... E o Japão também, porra, não, não é que você é. tava indo se esconder, né? Você é. foi pro sim, sim, experiência pra... bacana também, né? Como jogador, né? De novo, a, a volta do, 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 da Espanha. Talvez se eu tivesse ficado, permanecido na Espanha, talvez eu teria ido para um Real Madrid, para um Barcelona, entendeu? Sim. Mas não era uma opção, né? Não. Não era, não, né? Não. Porque o Palmeiras já compra com o já tinha. Um investimento da Parmalat para você ir isso. e voltar. Então não, não tinha muito o que fazer. Eu acho que essa pergunta aqui ela é muito boa. Ah. Que é isso, Denilson Show. Mano Menezes, ele assumiu o Corinthians agora, essa semana. Assumiu o Corinthians. Na coletiva do, do Mano Menezes, ele falou em algum momento de da continuidade do trabalho que foi feito em algum no, no passado. É a terceira passagem dele no, no Corinthians. Você tem... Olha que pergunta interessante, hein? Você tem todos esses <laughs> trabalhos que, que foi feito, você deixou um legado e tal. Tem algum na tua cabeça que você fala, poxa, gostaria de voltar e, e, e terminar esse legado que eu deixei, esse trabalho que eu iniciei lá? já ah, tem dois clubes, né? O Palmeiras, né? que eu, eu, eu treinei o Palmeiras em, em 2010, né? 2010 2011. É, e o Palmeiras praticamente naquela oportunidade era tudo diferente do que é hoje. Completamente. É, era, era um barril de polva. Completamente. Tanto é que o Filipão assume e o Palmeiras cai para a segunda divisão sim logo em seguida também. Sim. Né? Então, assim... É... Por ter jogado no Palmeiras, por ter uma história bonita no Palmeiras, eu sonho um dia em ter uma oportunidade de dirigir o Palmeiras novamente. Boa. E o Internacional também. Jura? Né? o Internacional também, porque. Super Chico. Cara, o Internacional. Eu tava assim <laughs> na, na segunda colocação na série B, bem. Eu acho que a série B. Os caras no começo falaram ah, ninguém quer ser campeão da série B. Aí no final eles querem ser campeão é, da mano, série B. Né? Mas assim, a série B é para voltar para a Série A. Independente do que vai acontecer. Acabou. Você voltando para série A, tá beleza. É um grande é Como é as eliminatórias? É isso. As você eliminatórias é para classificar pra Copa. Você não é campeão, pô. Porque assim você tem. É, lógico, é isso aí, é isso aí. Você tem um trabalho do, do, dos jogos, tudo é legal, um entrosamento, não sei o quê. mas no final é para classificar para Copa. É. É, é que aí você tava no Inter. Que é um time muito grande na, na série B. Então a exigência para o time grande que cai sempre é de chegar na frente de todos. Isso, mas ali ah, talvez tenha sido um reflexo também que eu perdi a final do Campeonato Gaúcho, ah, né? sim. Então, isso sempre faz. Isso sempre fica. Isso tem, um cara, né? tem um lá. peso gigante lá. Um gigante. Mas assim, são as duas equipes que eu um dia gostaria de, de treinar novamente, pela estrutura, por tudo, pelo torcedor. Agora, agora é curioso, Zago, porque assim, sem encerra a carreira de jogador. E você disse que depois dos 30 já pensava em ser treinador. Mas o seu primeiro Isso. emprego foi de diretor técnico Isso. no Corinthians. Por que, que você fez essa escolha? Porque, assim, é... eu tive um, um convite né, de uma pessoa que sempre tive um, um, um ótimo relacionamento, né, é, que era o Andrés. Ele acabou sendo presidente do Corinthians e apareceu a oportunidade de ser diretor no Corinthians. É, nunca nunca escondi que eu sempre quis ser treinador, ser treinador né tanto é que eu trabalho no Corinthians um ano e meio depois eu comecei treinador e até hoje eu não sim não saí do caminho né eu continuo sendo treinador e vou até quando eu cansar aí depois vamos ver se vai ter uma outra profissão mais lá na frente mas por enquanto eu quero ser treinador e ali no Corinthians era mais por isso mesmo né por conhecer as pessoas do, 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 mas do foi Corinthians... legal ter esse outro lado, assim, esse lado da gestão? Foi ou... legal, cara. Foi legal, porque praticamente o time do Corinthians ali, né? Não é que eu tinha muita experiência, mas eu construí na base da amizade. Né, que de... ano era isso? 2008? 2008, né? Alguns jogadores que eu tinha jogado junto, o caso do, do, do Chicão. Tá. Né, o Chicão estava para ir para o Palmeiras. E o Vanderlei. Eu, eu, ficou um tempo sem conversar comigo porque eu acabei roubando e levando o chicão <laughs> pro pro Corinthians né e o Vanderlei estava no Palmeiras em 2000 e, e se tornou que se tornou né em 2008, Pô, verdade sim. é essa. Sim. então o Alessandro né que o lateral direito sim. aí teve o Marcel é, que mais mais um ou outro jogador que eu não me lembro mas ah, assim então você pegou o mano foi... lá inclusive né o mano Menezes era o treinador nessa o mano área. Menezes era o treinador pra fazer o foi um, não é falar agora. foi uma escolha minha porque o treinador que, que o Corinthians queria era o Vanderlei. Aí no, no meio ali acabou não dando certo e a gente. Aí você contratou. tirou o Mano do Grêmio. Não, o Mano já tinha terminado o contrato. Ah, dele, é verdade, ele não renovou. Ano, ele não renovou e aí a gente acertou no Corinthians. Legal. Esse papel de dirigente é um papel extremamente importante. A verdade é essa. É, eu acho que o último, último, não, enfim, um dos grandes é o Alexandre Matos. Ele fez um trabalho bom no Palmeiras. E, e tá fazendo um trabalho bom no Atlético Paranaense, muito bom no Atlético Paranaense. Rodrigo Caetano. Esse, tram, esse trabalho não, não te seduziu nesse período? Não, não me seduziu muito não. não. Eu gosto mais de, do, do campo, campo mesmo, né? do dia a dia ali com, com os jogadores, de, de tentar passar o que eu aprendi como jogador, principalmente para os mais jovens, entendeu? Então assim, eu sou, hoje ainda sou mais virado para o campo, né? talvez ali na frente... Eu mude e quando eu mudar não é mais para voltar a ser treinador também, vai ser para seguir uma outra uma outra carreira. Tem alguma referência nessa nessa nesse cargo? De. Boa pergunta, de, de diretor? Dirigente. De dirigente? É. Você ah, falou isso porque eu pensei no, no Paulo Autore aqui. É, o, que ele tá fazendo Autori, um trabalho é, assim naquele. Né, Paulo ele, é um cara que. Paulo André, né, Que ele foi treinador. Paulo André também. Né, no sentido que ele isso. foi treinador, ele decidiu ser sim, agora e, isso, e sim, só, só por é. isso que eu o Paulo André tá fazendo um, um trabalho bom, né? Tá trabalhando em dois clubes, agora mais no no, no O Alexandre Matos que é referência, o Rodrigo Sim. Caetano, Rodrigo que foi Caetano um dos, bem dos, dos primeiros, né? É, conheci um lá atrás que trabalhou no Flamengo, Luiz Henrique, uhum. que trabalhou comigo no Santos, que era uma figura também, era um cara era um cara bom. Então assim você tem você tem bons bons diretores, bons dirigentes, né? Eu acho que o mais importante é você saber trabalhar junto com o treinador, né? Com as ideias do treinador, com aquilo que o treinador quer, então de você estar sempre junto. É, eu acho que a montagem de um elenco praticamente tem que passar pelo treinador e pelo diretor. No, a, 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 a gente sempre fala que o Corinthians, né, pelo, pelo tamanho, tem uma pressão muito grande, né? Você sentiu isso mesmo, bom, você como jogador, né, evidentemente, né? mas como diretor ali, você sentiu isso também, assim, de uma forma diferente, né? Você está no bastidor ali, mas a pressão é. Não, você, é igual. Sente, você sente, porque é uma potência na, na, na série B, né? Então, muita coisa. É, tinha acontecido muita coisa de errado até ali, né? Claro. Para poder cair para a Série B uma equipe como o Corinthians. Mas aí foi feito um bom trabalho, né? Que o Corinthians colheu frutos aí por 4, cinco anos. Claro. Né? A, a, o começo da construção lá do CT né? foi eu, Joaquim Grava. É... Grande Joaquim Grava. Isso, e mais dois, três lá, e nós fomos de bota de borracha porque ali era um brejo ali onde é o CT do sim, Corinthians hoje sim. e aí a gente foi muito lá os caras é, o parque ecológico é, ali do lado isso do a gente a gente foi tudo e não aqui dá para construir e tal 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 hum. e aí começaram a construir hum. depois que eu saí também então assim a, o Corinthians é, 2008 2009 2010 construiu não mudou o patamar do clube é, né completamente para poder chegar onde chegou o Chico para a gente partir já para nossa pra nossa parte final Antônio, Antonio, você é, bom, o ano tá praticamente terminando, faltam aí dois, três meses para acabar, o, dois, dois meses praticamente para acabar o campeonato, o campeonato acaba aí no comecinho de dezembro. É, é, teus planos para esse ano, acho que tem interesse algum em pegar um trabalho, se não é de pegar trabalho ou, ou da equipe final. Imagino que ah, não, dá, mas dá para pegar alguma coisa que seja até o final do ano que vem, né, de você Sim. terminar esse ano? Né? Construir o time para o Fazer ano que esse vem. planejamento. Aí é legal né? de você é, começar Sim. A já a pensar, Sim. construir as. as, as... A equipe, praticamente, sim, sim, fazer pro, o, pro o próximo ano, né? Se aparecer alguma coisa assim, dá para pegar. Agora, mais dois, três meses, eu acho que não, que não adianta, né? Tá, você falou aqui que vai fazer o curso da CBF. Isso, vou fazer o curso da CBF Porque agora, é fun... já estou inscrito. Tá tudo certo? Já tá tudo certo, já. Tá bom. É, a gente tem um... Você quer fazer alguma pergunta, não, Chico? Não, tô de boa. A gente tem um... É, o Paulo está tá no esquema então por tá favor coloca o fone Coloca o fone aí por gentileza que o assunção né? mandou um vídeo pro você <laughs> se liga aí que o assunção ah, é falou mentira é mentira papai ah, tá musculoso bonitão e faz as melhores comidas do mundo ah, ainda é eu é tu eu ainda sabe o é eu eu vou, sabe que comprar um negócio para tu bem bonito. Pai, até quando tu me deixa dormir na, na tua cama, papai, eu durmo contigo, papai. É bonito e eu tenho orgulho dele. Uma uma hum. <laughs> Molecadinha, ah, hein? Tá umas tá carinhas de, Pô, de que a pronta. São os dois, as a raspinha do tacho, né? Tá louco. <laughs> é. São duas figuras, meu. puta merda família Qu quantos é, filhos você família. tem quantos filhos você tem eu faço coleção tem, você seis. Faz... É. Caramba, hein? tem seis caramba tem seis caramba filhos e esses aí são os mais novinhos e esses aí? são os mais novos é é gostoso vou... de ver, né? no finalzinho no finalzinho eu vou falar uma, uma parada aqui tem mais tem mais opa hoje eu sugeriu que eu falasse um momento que marcou muito na minha vida com você e o que significa ter você na minha vida, pra mim? Bom, da primeira pergunta, o um momento que me marcou muito foi na época que você jogava no Santos, eu acho. E... Bom, qualquer um que conhece meu pai é, sabe que ele adora filme, adora seriado, adora indicação. Eu fui mandando para ele no Instagram. É, e meu pai viciou no seriado 24 horas e todo dia depois da janta independente se a gente chegasse tarde ou se tava tá tarde a gente tinha esse momento da gente ir para a sala ele colocava um colchão lá fazer uma pipoca é... e a gente assistia uns dois três episódios todos os dias juntos no colchão e parece desse, mas é um momento que marcou muito na minha vida é um momento que eu até falo pro Pro João, que o dia que eu tiver filho é um momento que eu quero ter muito com eles. Que foi um tempo de qualidade muito gostoso. E quando a gente terminou a série do 24 Horas, a gente partiu pro, pro Harry Potter. E até hoje a gente consegue ter uns momentos desses. Infelizmente, infelizmente a gente mora longe, mas na Bolívia a gente conseguiu é, ter um momento assim que a gente assistia filme. Na sala no quarto, até e não sei, parece um momento meio besta para alguns, mas para mim foi super importante. É um momento que eu guardo muito na minha, na minha, na minha memória. E o que, que meu pai significa para mim? Bom, meu pai é muito, muito um símbolo de perseverança, trabalho duro. Ele sempre batalhou muito por onde ele tá. e para se manter lá, sempre foi atrás das coisas que ele queria, sempre estudou, sempre procurou se tornar melhor, uma pessoa melhor. Então, é um, uma qualidade dele que eu tento trazer sempre na minha vida. E, e é isso. Meu pai é meu pai, apesar de a gente brigar bastante, porque a gente é muito parecido. Eu amo ele de paixão. E eu acho que eu não estaria Indo atrás dos meus sonhos, se não fosse por ele, uma pessoa que desde 17 anos correu extremamente atrás dos sonhos dele. Então é isso. Meu pai é um ótimo exemplo de pessoa, eu amo ele. E daqui a pouco eu já vou te ver, pai. Um beijo. Te amo. Vamos mandar um vídeo pro vovô? Sim. O que, que você vai falar pro vovô? Hum. O que, que você quer falar pro vovô? Quem que te deu esse panda? Vovô. Foi vovô? Fala vovô, te amo. Vovô, te amo muito. Muito. Beijo, caracão. Beijo, caracão. Acer, tô gravando esse vídeo para dizer o quanto tu é importante pra mim, o quanto eu me orgulho de ti, de tudo que tu já conquistou e segue conquistando, dizer que tu é muito importante na minha vida e que eu te amo muito. Esse, hein? É, meu zagueiro. É. é, meu zagueirão. Tomou um carrinho no ah, coração é. agora. É. é a família, né, cara? Família é, é tudo, né? Assim, é... eu tô no meu segundo casamento, né? É... Tenho, tenho três filhos do primeiro casamento e pra mim é, é, tudo, é tudo na vida, né? É tudo de bom e. Me considero um ótimo pai, até às vezes estrago um pouco os meus filhos, né? Que eu não tive nada, né? Quando eu era moleque, então, assim, às vezes eu procuro dar. Além do que tem que ser feito, entendeu? A Giovana que falou ali, ela disse que mora longe. É... Ela mora fora? Não, ela não? mora longe, não. Ela mora. Ah. Ela mora em Pinheiros e eu moro ah, na sim. Vila Olímpia. <laughs> ah, Talvez bom. seja isso. Ah, Às bom. vezes eu estou imprudente, eu estou viajando. É, e também pela função, né? Também a profissão. Isso, a Giovana tá fazendo medicina, então vai ser a, a médica da família Legal. aí também. E é isso aí. A, a, net, a netinha, o pessoal fala que eu, eu tenho dois filhos hoje, enfim, quero ter esse privilégio de ter os meus netos também o o pessoal fala que o amor ainda é maior do que dos filhos ou... é maior e você não é que você precisa educar muito como os filhos né então você deixa fazer bagunça deixa fazer o que bem entende né você só curte a, a fase boa né porque a questão da educação aí fica fica para minha filha né eu acredito que vai educá-la da melhor maneira possível porque foi assim é, que eu procurei fazer com eles então a minha neta é... É tudo de bom na, na, na minha vida, né? Eu tô aqui em São Paulo, tô na casa da minha filha e ela dorme comigo, acorda de manhã, vai para minha cama, vai tomar café comigo na padaria, eu levo no shopping, tô sempre junto com ela, curtindo bastante e é bem melhor do que. que filho. Antônio, <laughs> oh, Esse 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 podcast aqui, ele foi feito, criado, enfim, por um timaço, assim, de de profissionais óbvio, mas de valores pessoais muito parecidos, todos trabalhamos aqui no, nesse podcast. Chico Garcia e eu estamos aqui diante da, da câmera, mas a gente tem uma equipe que que tem é, que tem um, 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 valores e olhares muito parecidos com os nossos. Eu falei que ia falar uma parada no finalzinho é, antes de eu entrar aqui. Eu falei com meu pai ali no telefone e falei com meu pai. Bença, pai. Uhum. O senhor, tudo bem? A mãe tá bem? posso o senhor pode fazer um favor para mim? Tal, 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 tal. E a hora que eu terminei, você com uma cara de satisfação, falou, Daniels, legal, né? E, e, e esse pedacinho do podcast, quando a gente até agradecer a, a, aos teus filhos, neta, tua esposa, família, que eu entendo que às vezes alguns têm, têm vergonha de aparecer e falar, mas é assim é uma homenagem porque a gente entra num automático de trabalho Antônio e de viagens a mais a tua rotina ainda de treinador que tem que viajar muito, tem que se preocupar muito com planejamento de time de viagem de jogo de tática e tudo mais às vezes está muito mais tempo dentro de um clube de futebol muito mais tempo com jogadores e aquela corda esticada e às vezes esse, esse, esse carinho da família falta um pouco esse pedacinho da, do, do podcast é mais uma homenagem a você é, pela tua trajetória como, como atleta. Eu, a gente não tem tanto contato assim por causa da rotina nossa. Sempre tive um carinho, um respeito, uma admiração muito grande por você. A gente tem muitos amigos em comum e todos falam muito bem de você. Isso obviamente engrandece demais. Eu conversei com alguns, falando, poxa, o Antônio vai lá, Antônio vai lá no podcast e tal. Cara, caramba, legal, pai. Então, isso é muito, muito legal. Eu queria agradecer a tua presença aqui, dizer que para nós que trabalhamos com a com a mídia, com a comunicação, com as redes sociais, engrandece demais o nosso trabalho. Então, obrigado por, por você ter vindo, obrigado por você ter contado um pouco da tua trajetória. É, é, tenha certeza é, é, e o desejo do podcast é que você tenha muito mais sucesso como treinador. A gente sabe que essa profissão que você escolheu, a, a nossa, no modo, no, no, no enfim a gente tem um pouco mais de estabilidade acho é, que essa é a palavra é, com certeza a gente tem mais estabilidade nessa função que a gente exerce que, hoje que a responsabilidade que eles têm é? né por tocar o futebol é e esse é caminho que você escolheu e você fala com muita paixão você falou algumas vezes eu quis ser treinador e eu vou ser treinador até então isso fala muito do que você faz e do sucesso que você teve em todos os clubes que, que você passou. Que daqui para frente você encontre um clube, que você tenha muito sucesso, você ganhe títulos. E para finalizar da minha parte, não esqueça da gente. <laughs> Dá uma moral. O podcast é pé viu? podcast é pé quente, é... pai. É... Obrigado, tá, mano? Bom, eu que eu que agradeço né, por tudo. É... Curtiu? Ficou à vontade? vontade? muito à né? vontade. Assim, às vezes as pessoas têm uma, uma imagem minha do que talvez é. eu era Dentro de campo e às vezes eu sou um cara meio calado mesmo, entendeu? Mas assim, um coração desse tamanho, né? Já passei por tudo na vida. Tive câncer, né? É, passei você por teve cima, câncer tive, tive câncer e passei, passei por cima. Quando foi isso? Quando então, você teve câncer? É, 2011. Se tornou público isso ou não? Ah, acho que não. Não? Acho Caramba. Que, não. que isso, Antônio? É, então assim. Eu, Mas foi, eu, foi num. Foi, foi grave? Foi, foi, foi no início. Na uai, é. e aí assim a gente depois que a gente tem alguns problemas na vida você vai vendo ah não, é, não muda que... completamente a perspectiva você vai é... naquela época eu estava trabalhando muito às vezes eu não, não ligava tanto para minha mãe né meu pai já tinha falecido e aí depois eu procurei ficar um pouco mais com a minha mãe um pouco mais com os meus filhos dar atenção ligar infelizmente eu perdi a minha mãe agora na pandemia quando eu tava no Japão não deu para voltar né assistir tudo pelo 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 telefone mas assim aqui tem um cara trabalhador um cara do bem do bem mesmo do bem mesmo entendeu é um cara que gosta das coisas certas que comete erro como como todos e assim a gente fica contente de participar de um de um de uma, de uma mesa de um, de um de um programa como como esse a gente quase não se conhecia é. tanto né né Chico? mas o denilson eu tive a oportunidade de estar com ele algumas vezes e quero que você saiba que pela benção que você pediu para o teu pai você vai estar para sempre no meu coração tá que legal, isso cara. é coisa de educação que poucas pessoas procuram levar isso em suas vidas ah. né e eu eu ouvi ali então assim você é um cara que vai ficar para sempre no meu coração, porque dá para ver, sempre vi e dá para ver ainda mais que você é um cara do bem e um cara que, que tenta legal, ajudar Antônio. e fazer as coisas boas para muitas pessoas, tá? Que legal, cara. Beleza? bonito. Chico Garcia. Bonito. Ah, fala okay, o quê, Não, do, o, Minha, minha o, garganta está é é, embargada. É, não, eu sei, o Denilson é um cara especial, assim mesmo, ele, <laughs> esse ele, é. ele lidera o time com esse, com esse jeito dele. E a gente toca o programa dessa, dessa maneira e, e, ach, e acho que está dando certo, né, Dena? Porque a gente é, tem uma boa, uma boa aceitação. Uh, a gente nunca, nunca quis trazer aqui para criar uma conversa negativa, Exatamente, questionadora. Tipo. A ideia sempre foi contar a história de grandes personagens que é. fazem com que o nosso futebol hoje seja tão exaltado, né? Pô, a tua história é incrível. Sério? Você sai da roça para ganhar o mundo. E vestir a camisa da seleção, construir a família que você construiu. Então. E, e realmente, você falou bem, as pessoas não têm ideia é. de como você é. Eu espero que o podcast tenha mostrado um pouco esse é. lado. Porque uh, você acho que veste uma casca, né, Antônio? Uhum. Talvez por onde você saiu pelas pancadas da vida, né? Tá então bem. você vai para frente numa coletiva, você se arvora, né? Bota bota uma armadura. Uh, como jogador era assim, ah, como não. treinador também é, porque Sim. o futebol ele é muito ele é muito traiçoeiro, né? Então você tem que estar tá resiliente ali. E eu espero que aqui a gente tenha amolecido, tenha, tenha te amolecido um pouquinho aí, é. porque é. o público também gosta de ver essas histórias aí os bastidores. E Obrigado. O que aconteceu lá em Prudente, a gente deixa pra... é. Não, é. Essa... Bom, esse aqui era o corte, esse aqui era o corte, Brasil. Ah. Brasil, eu falei pra ele, eu falei, irmão, e a parada? Ele falou, irmão, deixa quieto. Eu falei, tá bom, <laughs> tá bom. Até porque o podcast também não é pra isso. Não, né? não, é, não se, é, O não Chico é. acabou Só de... Só se ele quisesse falar, se ele quisesse falar. E aí, pai, agora que amoleceu o coração... É. É. A gente tentou, né? Ai, ai, mas depois... É. Eu... Não vou falar não, vou falar não. <laughs> Galera, Antônio, obrigado, mano. Valeu. Eu espero que você tenha obrigado ficado mesmo. à vontade. Enfim, a história Eu maravilhosa. Eu comecei Eu falando e vou terminar falando da mesma forma. Por onde você passou, você ganhou. Por onde você passou, você foi campeão. E nem todos têm essa trajetória, né? E o Chico falou aqui, tomara que o podcast mostre é, esse lado que provavelmente você não conseguia mostrar no, no, nos teus trabalhos, às vezes até pelo cargo de treinador não dá tempo né? essa, não tem né, e não tem como, mas enfim, O podcast vai conseguir mostrar esse lado mais humano do, do Antônio Carlos. Eu quero agradecer você que ficou aí ouvindo, vendo, conectado com a gente aqui no, no podcast Nilson Show com o meu fechamento Chico Tamo Chico, junto, Chico Garcia esportesbet.com.br Patrocinadora Master, obrigado pelo carinho. Grupo Vibra, braço digital do Grupo Bandeirantes e uma experiência onde está alocado o nosso modéstia a parte belíssimo estúdio. Hã? Hey, tia? Tá tá está demais. tá demais. Está demais. Né, obrigado, gente. Até o, o próximo episódio.